Durante a minha jornada, eu ouvi muitas vozes, muitas, muitas, muitas vozes. E eu queria saber se você também ouve essas vozes todos os dias. Eu coloquei aqui, ó. Eu ouço essas vozes todos os dias. Como, por exemplo, você não tem dinheiro para se aperfeiçoar. A gente sabe que realmente nessa questão física, né, eu não tenho dinheiro. Mas como que eu faço para potencializar, para melhorar esse patamar que eu estou no momento de não ter dinheiro? Você tem a voz ruim para fazer gravação? Eu lembro das primeiras vezes que eu gravei um vídeo, as pessoas falavam assim: "Nossa, mas a sua voz é muito ruim para gravar". Então você vai desanimando. Você não é fotogênico. Eu percebi em fotos do meu maxilar que é torto, que eu tô careca, que eu uso óculos. Enfim, você vai ouvindo essas coisas. Você não consegue falar nas câmeras, você não consegue. Tudo isso que eu estou fazendo com vocês é treino. Por que produzir conteúdo se ninguém assiste às suas lives? Quem aqui em algum momento tentou ligar uma live e não apareceu ninguém? Ou apareceu uma pessoa, duas? Quem aqui fez um post e não teve curtidas, não teve comentário? E isso vai desanimando. E esse é que é o pior, ó. Você sonha demais. Coloque os seus pés no chão. E por fim, principalmente essa aqui, acho que é atual, né? Você deveria procurar um registro em carteira. Esse negócio de empreendedorismo é só para quem tem dinheiro para montar o um negócio. Então não dá para ser empreendedor, as pessoas falam, não dá para ser empreendedor quem não tem dinheiro. Quem disse isso para você? Então eu tenho que colocar na minha cabeça que sim, que eu posso fazer tudo isso. E eu falo que a minha trajetória é uma trajetória de. Eu tenho muito mais erros, muito mais erros do que acertos. Eu percebi que todos esses erros, ele é um processo de aprendizagem. Ele é totalmente um processo de aprendizagem. O problema é que as pessoas, quando erram, elas já desanimam. Então, a quantidade de nãos que você suporta vai determinar o seu sucesso. Essa é a primeira regra. Entenda que tudo na vida é um processo, são etapas. Vou dar um exemplo. Algumas informações que eu vou passar aqui para vocês hoje, pode ser que você fale: é muito difícil, não é para mim. É a vozinha no ouvido falando para você que você não é capaz. Eu recentemente fiz uma mentoria, eu percebi que eu tinha que investir mais na minha carreira. Eu fiz uma mentoria com Leandro Aguiar. Recomendo vocês seguirem, inclusive algumas informações referente à formação dele. Estou dando aqui os créditos, como ele sempre fala. O problema não é você falar as informações, o problema é você não dar os créditos. E dando os créditos aqui para o Leandro Aguiar, ele passou uma informação que faz todo sentido na minha vida, que eu queria aqui passar para você. Da ideia da síndrome do impostor. Aquela voz que fica no teu ouvido falando que você não é capaz. Aquela voz que fala que você não consegue fazer as coisas e que você acaba tendo algumas desculpas para que você não saia da sua zona de conforto. E é isso que eu quero fazer com que você tenha essa mudança. Eu utilizo essas âncoras na minha vida. A âncora de que faça o que você não pode. Isso quer dizer que tudo que for difícil eu vou fazer. Uma outra âncora: não desista dos seus sonhos. Eu lembro de que eu sonhava um dia fazer educação física. Por quê? Eu venho de uma família simples, que veio do Nordeste, da Bahia, que foi para São Paulo, e que o sonho dos meus pais é que ele terminasse o ensino médio. E eu e os meus dois irmãos conseguimos isso. Só que eu sonhava muito mais. Eu queria me formar. Eu queria fazer uma faculdade. Só que eu não tinha condições, meus pais não tinham condições financeiras para arcar com uma faculdade. E o que eu fiz? Fiquei 3 anos depois do ensino médio pensando: e agora? O que eu faço? Eu lembro de hoje, quando eu fiz a matrícula da faculdade na São Judas Tadeu, em São Paulo, sabendo: e agora? O que eu vou fazer? Eu não tenho condições de pagar essa faculdade. Na época, a faculdade ela era anual. Isso quer dizer o quê? Eu pagava a matrícula, devia o ano inteiro, chegava no final do ano, renegociava para fazer a matrícula no outro ano. E eu fiz isso até o final. Eu lembro da minha colação de grau, que eu estava devendo muito dinheiro.
Muito. Eu fiquei com o meu nome sujo durante 3 anos. E eu não tenho vergonha de falar isso para vocês. Por quê? Isso eu utilizo como âncora na minha vida. Se eu conseguir fazer a minha primeira formação a trancos e barrancos, eu consigo qualquer coisa. Eu lembro quando eu fui fazer, eu falei para algumas pessoas, vou fazer mestrado nos Estados Unidos. As pessoas não acreditaram em mim. E a primeira coisa que falavam, você não vai conseguir reconhecer o seu diploma no Brasil. O Brasil é muito burocrático, o Ministério da Educação não vai reconhecer. Todo mundo falou isso. Adivinha o que aconteceu? Fiz o mestrado em 2009. Quando foi em 2018, eu fui um dos primeiros alunos da faculdade da Florida Christian University a ter o reconhecimento do diploma na Universidade Federal do Rio Grande do Sul. Eu fui 3 vezes, 3 vezes para Porto Alegre, sem garantia nenhuma de que eu teria meu diploma reconhecido, porque eu era o único. Depois, outras pessoas conseguiram reconhecer. Enfim, tudo na minha vida é difícil. E quanto mais difícil é o caminho que eu vou seguir. Utilize essas âncoras. Crie as suas âncoras. Se eu não acreditar em mim mesmo, ninguém vai acreditar. E quanto mais difícil for a jornada, quanto mais difícil for a jornada, melhor. Eu posso. E antes da gente dar continuidade, eu queria aqui passar um vídeo para vocês. É um vídeo legendado que ele vai falar sobre essas informações que eu comentei. To the haters, the doubters, my seventh grade vice principal, to everyone who's ever told anyone with a dream they can't, this video's for you. Keep your head down, follow the rules, do as you're told, play it safe, wait your turn, ask permission, learn to compromise. This is terrible advice. If I were to write an autobiography, a book about my life, one title that would work would be Do What You Can't, because that idea encapsulates everything I've ever done. Like when I wanted to move to New York City and my dad was like, you can't, you don't have any money. Or when I first said I wanted to make movies and it was, you can't, you didn't go to film school. I want to have a TV show, you can't, Casey, you're not pretty enough. And to go even further, like if I were to characterize what this new generation of content creators and filmmakers, what we all do on YouTube and everywhere else is we do what we can't. You can't be an action movie filmmaker, but you get your parkour friends to dress up like video game characters, jump off some buildings, and you can. Right, Devin? Yes. You can't have a talk show, but you have a webcam and you can. What's up, you beautiful bastards? What? This is my first YouTube video ever. Next thing you know, you're interviewing the president. I heard that you're going to be out of a job soon. Well, maybe I'll start a YouTube show. That's or something what I'm like thinking. That. You can't fly around New York City on a magic carpet, but get your electric skateboard, some PVC pipe, a great outfit, give Jesse a call, and you can. What do you think? This is so dope. You don't need gear, you don't need trucks or a crane, you don't need some big expensive camera rig that never works. When you're a creator, you don't need someone in your ear telling you what you can and can't do. I'm racing the subway! What you can and can't say. I accidentally did the shocker. Oh my god. They call us gamers, influencers, internet famous. What the fuck does that mean? But we know something they don't. You can start a makeup channel. We're traveling around the world with a gigantic piano playing in beautiful places for interested people. When you're a creator, all you need is your phone, an internet connection, and a good idea. A story you want to share, or something you need to say. Confidence is within yourself. And then the rest is history. If you do it right, you get to quit the day job. Make friends from places you've never been. Meetups, collaboration. It's just two boys and two video cameras. A life moving so fast and so full, you won't even have time to process it. So to my fellow creators, I say, keep creating, keep doing the work. Hey guys! And never forget, you don't have to listen to anyone, because in this new world, no one knows anything. Hi, haters. The haters, the doubters are all drinking champagne in the top deck of the Titanic, and we are the fucking iceberg.
what you can't. Essa aqui foi uma primeira parte para que vocês entendam que você pode ser o que você quiser. Simples, simples assim. Fora essa introdução, agora vamos para o tema central. Eu vou falar dessas quatro áreas, que foi a promessa, como criar a sua metodologia. Então anota aí como criar a sua landing page, como fazer uma carta de vendas e jornada para lançar os seus produtos nas redes sociais. E a primeira coisa que a gente tem que pensar é com relação à introdução. Vamos pensar o seguinte, turma. É importante, eu não vou falar aqui de conceitos, tá? Eu só queria que você pensasse da seguinte forma. Ou como que antigamente as pessoas divulgavam os seus produtos. Eu fiz muito isso. Quem aqui já não fez o seu famoso cartãozinho de visita? Quem já teve o seu cartão de visita, que a primeira coisa que você fazia era sacar um cartão e tá aqui. Quem aqui já não fez o seu folder, colocou ali no balcão, ou deixou dentro da sua mochila, da sua pasta? O marketing boca a boca, ele funcionou muito bem. É tanto que muitos profissionais, aqui é um exemplo da área de educação física, né? Mas você pode remeter aqui a qualquer outras áreas. Antigamente as pessoas, elas queriam trabalhar numa academia de rede, numa academia classe B e A, por exemplo, uma academia de alto poder aquisitivo, ganhava pouco para ficar ali como instrutor de musculação por 4 a 6 horas, e o restante do dia ele era personal trainer, porque era nesse momento que ele ganhava dinheiro. E até hoje tem gente que pensa assim. Esse é o pensamento do passado, gente. Por quê? Na cabeça desse profissional, ele dependia da academia para divulgar o seu serviço e era muito difícil ele ter o primeiro. Quando ele tinha o primeiro, geralmente ele conseguia outros, porque aquele cliente, teoricamente, poderia gostar do seu serviço e fazia o marketing boca a boca para outras pessoas. Então, mudou totalmente esse cenário. E tem gente que até hoje pensa assim. Entendeu? Tem gente que não entendeu que as coisas mudaram. O marketing boca a boca, ele vai acabar, Paulo? Não, não vai acabar o marketing boca a boca. A única diferença que a gente tem que pensar é que eu tenho que ter um mapa, como se fosse assim, eu vou sair de São Paulo para Rio de Janeiro. Eu tenho que saber qual carro que eu vou usar, qual a velocidade. Eu tenho que entender qual é o quanto de combustível, quantas paradas que eu vou fazer. Eu tenho que perceber se o carro está em condições, se foi feita uma manutenção nele. Essa manutenção seria uma analogia de quais conhecimentos que você absorveu, que você tem. E a partir dessas estratégias, eu ponho meu carro na rua, literalmente, e vou de São Paulo para Rio de Janeiro. Mas tem que ter estratégias. Estamos na era 4.0, a era da tecnologia. A gente está numa época em que você, queira ou não, tem que entender de tecnologia. O que aconteceu é que, lá atrás, as pessoas eram muito mais próximas. As pessoas conversavam. Eu lembro aqui quantas vezes eu ficava com meus amigos conversando na rua, gente. A gente ficava a noite inteira. Que saudade boa lá da Guarrasa, na Moca. A gente ficava aí os amigos do bairro conversando. A gente não tinha celular, não. Hoje em dia, na sua casa, você está do lado da pessoa. E olha isso. A pessoa está lá no bar, está lá num evento. É lógico que a gente tem um momento da pandemia, né? Que tem que ter todos os cuidados. Mas, enfim, isso já vem bem antes da pandemia. Essa questão das pessoas se relacionarem de forma diferente. E as pessoas estão totalmente conectadas. Você que está assistindo, provavelmente você pode estar na sua casa. Provavelmente você pode estar no seu trabalho ou descansando. E uma das primeiras coisas que nós fazemos quando acordamos é o quê? Pegar o celular e vou ali ver algumas notícias, algumas informações. Então é por isso que a gente tem que pensar o seguinte. O cliente antigamente, quando ele tinha uma necessidade, ele procurava o estabelecimento. Eu quero treinar numa academia. Ela já está predisposta a querer treinar. Então ela consulta uma academia, consulta a segunda, consulta a terceira. Era assim que funcionava. E o que realmente fazia a pessoa fechar ou não o plano
Era questão de valores e de quais benefícios que ela teria. Hoje em dia, com a tecnologia, você tem que fazer o quê? Vender produtos para essa pessoa que já está predisposta e instalar na cabeça das pessoas uma necessidade. Eu tenho que falar o famoso os porquês. Então, tem pessoas que já têm crenças de como que funciona uma academia. Ela já tem mais ou menos uma ideia do que está por vir. Só que essas crenças, vou dar um exemplo aqui. Tem gente que fala assim, fazer musculação, a pessoa fica muito forte. Você tem que talvez fazer posts, se você é da área de educação física, falando como os benefícios da musculação. Então eu vou fazer postagens específicas para despertar consciência em algumas pessoas e eu vou fazer também conteúdos para as pessoas que já estão conscientizadas. Esta é a vantagem da tecnologia. Com a tecnologia, eu tenho que pensar em conteúdos sempre alinhando com o meu produto lá na ponta. Então, a definição do seu produto é a primeira etapa, para você pensar num cronograma editorial. E tem gente que pensa assim, não, eu tenho que estar nas redes sociais, eu tenho que estar na mídia, eu tenho que ter muitos seguidores. Não precisa você ter muitos seguidores. Anota isso que eu vou falar. O que você prefere? Você prefere ter 10 mil seguidores, 100 mil seguidores e 5 vendas? 10 mil seguidores ou 100 mil seguidores e 5 vendas? Ou 100 seguidores e 15 vendas? O que você prefere? Você não precisa ter muitos seguidores para fazer venda. O que você tem que alinhar é a sua comunicação. É como que você está se comunicando. Esta é a principal diferença. Por muito tempo lá atrás, a gente está falando muito tempo, 2 anos atrás, já é muito tempo já. Em mídia as coisas mudam muito rápido, né? Há 2 anos atrás, você deve ter ouvido falar, ou você já deve ter feito curso, que você tem que postar 5, 10 vezes no dia. E quanto mais conteúdo você postar, melhor. Não necessariamente. Não necessariamente. Você não precisa disso. O que você precisa são conteúdos que tenham relevância. Conteúdos que tenham qualidade. Essa é a principal diferença. Não é para postar por postar. O maior problema da maioria dos profissionais é acreditar que você tem que ter um canal de comunicação apenas. Um canal. Qual seria esse canal geralmente? Ou um Instagram ou um TikTok. Um canal. E não é bem por aí. Quanto mais canais eu tiver, melhor. Além disso, que canal que eu usei para divulgar o evento? Usei o Telegram, usei o WhatsApp e alguns de vocês provavelmente receberam e-mail. E-mail marketing. Então, olha quantos canais eu tive para fazer uma divulgação. Que poderia ser a divulgação de uma live, que poderia ser a divulgação de uma entrevista, que poderia ser a divulgação de um post, um podcast e outras alternativas que você pode ter também. Enfim, essa é uma das primeiras coisas que devemos mudar, tirar isso da cabeça. Em meio à pandemia, o mundo mudou a forma de vender os seus serviços. Eu lembro aqui nas aulas, turma, que as pessoas levantavam a mão e falavam assim, Paulo, mas o meu grupo de atendimento são idosos, eles não mexem com tecnologia, eles mal têm celular. O que aconteceu na pandemia? Eles tiveram que aprender a utilizar videochamada. Eles tiveram que aprender. Então hoje o mundo está conectado por uma questão de necessidade. A pandemia antecipou esse processo. E uma das formas para você vender melhor o seu produto e serviço é deixar mais claro para as pessoas qual é a sua oferta. Esse é o grande X da questão, onde as pessoas estão buscando conteúdo nas redes sociais, mas por vezes é um conteúdo sem valor agregado. Exatamente, Jones. As pessoas elas querem postar, postar de qualquer forma. E você vai começar a perceber o famoso efeito manada. Aqui é uma crítica que eu faço, uma crítica construtiva. É legal postar no TikTok? Sim, é legal postar no TikTok. Com certeza. Vale muito a pena.
Mas, você já viram aquelas postagens? Põe o dedinho aqui e aparece a palavra. Põe outro dedinho aqui e aparece outra. Põe aqui abaixo, com uma musiquinha de fundo. Se todo mundo está fazendo da mesma forma, se todo mundo está fazendo postagens da mesma forma, você não tem diferencial nenhum. Entenderam? Gravaram isso? Não estou falando... Aí o problema sabe qual é? Ah, Paulo, mas tem muitas pessoas que gostam. Tudo bem, você pode até fazer isso, mas entenda que você tem que ter posts mais criativos. Faz um trailer, faz uma animação, faz um conteúdo externo, faz uma entrevista, faz um documentário. Ah, mas é difícil, Paulo, não sei fazer. Então, se é difícil, esse é o caminho. A gente tem que pensar com estratégias de como fazer isso. As pessoas estão cada vez com medo. Medo de muitas coisas. Medo do desemprego, medo do sucesso. Elas estão com medo de postar nas redes sociais. Tem gente que tem medo. Pode ser que alguns de vocês aqui não. Mas tem receio de mostrar sua cara. E quando a gente fala de medo, o medo é algo que não existe. É algo que você instala na sua cabeça. Ou pessoas que são frustradas, que se frustraram em um determinado momento da sua vida, elas querem instalar esse medo em você. O medo só tem uma forma de você tirar isso da cabeça. É você colocando em prática aquilo que você se propôs a fazer. Da mesma forma que eu estou aqui, eu coloquei na minha agenda, dia 1º de maio, eu vou para o meu escritório e vou fazer um treinamento, independente de quantas pessoas estejam presentes, eu vou dar o meu melhor para hoje. E você acha que não teve um medo? Quantas pessoas vão participar? Será que as pessoas vão gostar do meu conteúdo? E aí eu me preparo, eu vou me preparar para isso. E mesmo assim, após o evento, eu vou sempre buscar melhorias. Sempre melhorias, sempre, sempre, sempre. Um pé, um passinho de cada vez, um pé, um passo de cada vez. Pensa sempre dessa forma. E palavras do Leandro Aguiar, ele fala, você está com bug? Sabe aquele bug que dá? Você fala, não sei o que fazer, e agora? Põe a data de um evento, põe a data que você vai fazer tal coisa. Tá com bug, vai com bug mesmo. Simples assim. Quem diz que você tem que fazer as coisas com extrema perfeição, turma? Vocês não têm ideia o processo que foi para eu gravar um vídeo, o primeiro vídeo da minha vida. Foi muito difícil. E é difícil até hoje. Não é fácil, não. Paulo, eu tenho pouco dinheiro para investir na minha carreira. Eu não tenho condições. É a síndrome do impostor falando com você. É aquela síndrome que fica falando assim, olha, já que você não tem dinheiro para fazer as coisas, então não faz, sabe? Você se conforma. Para você dar um passo na sua carreira, você tem que investir. Então dinheiro não é o único fator, o fator que vai impedir de você ter sucesso. Existem estratégias para você ser empreendedor, sem investir um centavo ou com pouco necessário. Existe sim uma esperança, então por isso que hoje eu estou aqui para tentar fazer uma transformação na sua cabeça, da mesma forma que minha cabeça foi modificada alguns meses atrás, em que por muito tempo da minha vida eu dediquei ali para a formação acadêmica, e eu percebi que sim, isso é importante, ciência é importante, mas sem estratégia a coisa não funciona. É lógico, não posso ser hipócrita aqui e falar esquece a ciência e faz o que está na sua cabeça. O que é importante vocês entenderem que nem sempre aquele plano A que você pensou lá no começo da tua carreira, ou quando você iniciou sua faculdade, ou você que é jovem que está assistindo, fala, ah, meu sonho era fazer tal faculdade. Hoje as coisas mudaram tanto, e mesmo que você tenha o plano A, você tem que estar preparado para ter o plano B, o plano C, o plano D, estar preparado a mudar rápido. Simples assim, mude rápido. Se você não souber mudar rápido, você vai ficar estagnado. Todo dia eu estou aprendendo algo novo, eu coloco isso na minha cabeça. Todo dia eu tenho que aprender coisas diferentes. Então você vai ter que investir hoje o computador, como vocês estão aqui. Antigamente, quando eu tinha que fazer um evento, o Jones sabe disso, eu organizava lá uma data específica para fazer um treinamento, alugava espaço. Hoje não. Hoje tem pessoas que estão assistindo aqui ao vivo e algumas pessoas vão ver a reprise. Olha que legal!
Então, se você chegou agora e perdeu o começo, você pode ver o começo depois. Você vai ter a reprise. Você pode parar, dar uma pausa, ir no banheiro, voltar, tomar um café e continuar. Não tem problema nenhum. Então, olha como mudou as coisas. A forma como nos relacionamos é perfeita, mudou. Eu tenho hoje amigos, que nem o Fausto, que está em Brasília. Eu tenho amigo que está no Nordeste. Eu tenho amigos meus que estão nos Estados Unidos. E a gente se fala praticamente todo dia. Como mudou as coisas. A forma de você aprender hoje é diferente. Só que não fica só buscando título. Você tem que ter busca contínua por resultados. Anotem isso. Para de ficar buscando só títulos. Você tem que provar para as pessoas que dá resultados. Se eu estou aqui fazendo um treinamento de marketing digital para vocês, é porque eu estou colocando a minha experiência prática como um profissional que tem uma agência de lançamento de infoprodutos. Hoje eu trabalho com isso. Eu já tenho provas disso. Eu não sou um aventureiro que vou lá, vou montar um curso de marketing. E nem tudo de marketing eu tenho domínio. Eu tenho domínio de uma parcela. Marketing é muito grande, é um amplo mercado. Tem pessoas que são especialistas em tráfego pago, vai lá para o Pedro Sobral. Tem alguns que são especialistas em Instagram, tem outros em WhatsApp, cada um é especialista da sua área. E eles estão resolvendo um problema. É o que eu estou querendo dizer aqui para vocês. Não queira ser extremamente generalistas. Saiba que você terá muitos desafios nessa jornada. As pessoas acham que do dia para a noite já vão ficar ricas. Ah, fiquei sabendo que digital dá dinheiro. Fiquei sabendo que tem gente que fala que dá para ganhar 100 mil reais em 7 dias fazendo um curso X, Y, Z. Gente, demora. Entendeu? Para quem está no marketing digital, sabe que demora às vezes 1 ano, 2 anos. Tem uns que demoram 5 anos. Até mais. Depende da energia. Da sua energia, do seu combustível. Então não é tão simples assim. Não se compare com os outros. Isso daqui é um dos itens que gera maior questionamento. Quem aqui já começou a olhar para algumas pessoas que fazem serviços semelhantes aos seus e fala assim, nossa, os vídeos deles são tão bons. Eles têm uma estrutura tão boa. Quer saber? Eu sou tão pequeno que eu não vou começar a fazer. Pare de pensar pequeno. O problema não é ser pequeno. O problema é pensar pequeno. Entendeu? Você não sabe o processo que essa pessoa teve, o quanto demorou para ela evoluir. É dia a dia, gente. Entendeu? É dia a dia. Você não tem que se comparar. Cada um tem um ritmo. Eu sempre falo aqui da teoria do 1%. O que que é? Se cada dia eu dedicar 1% para melhorar algo na minha vida, em 100 dias eu sou uma nova pessoa. Tem pessoas que fazem 1% ao dia, que equivale a uma hora. Tem outros que fazem 10 minutos, que equivale a 0,1%. 5 minutos lendo algo, em 3 anos ela vai mudar. É melhor pensar assim, devagarzinho, do que não pensar em nada, desistir muito fácil. Falar que não gosta de fazer isso, que não é para mim. Para de pensar regional. Quantas vezes eu fui dar curso de comunicação digital e as pessoas falavam assim, mas na minha cidade não dá para fazer isso. Na minha cidade é de tal jeito. Não é igual São Paulo. Gente, é global. Hoje tem pessoas que estão na cidade interior que estão fazendo curso em Harvard pelo celular. É assim que funciona, as coisas mudaram. Sonhe grande, busque certificações internacionais. Isso vai ajudar muito você pensar fora da caixinha. Muda drasticamente. Por isso que é importante a gente trabalhar o nosso autoconhecimento. É fundamental que vocês tenham esse trabalho de autoconhecimento, aprendendo a guardar dinheiro e ter foco naquilo que você propõe a fazer. Para de ser uma pessoa mediana. Uma pessoa que tem o efeito manada, o que os outros fazem, você vai fazer igual. Para de deixar os outros ditar o que você deve fazer. Pare de se cobrar demais. É melhor ter foco de coisas pequenas do que você não perder o foco muito rápido. Aproveite cada aprendizado que você tem todos os dias. E a maioria das pessoas buscam esse registro em carteira.
As pessoas estão desempregadas e ficam esperando alguém resolver o teu problema. Não é assim que funciona. Entendeu? Eu incentivo todo mundo. O digital permite isso, gente. Você pode ser empreendedor do seu próprio negócio. Você pode trabalhar na tua casa. Você pode até ganhar dinheiro sem ter produto, sendo afiliado de outras pessoas. E tem pessoas que ganham muito dinheiro com isso. Entendeu? O desemprego está muito forte. Por isso que você tem que pensar em alternativas. E essas alternativas, eu sempre falo, não é dar foco no problema, mas dar foco na solução. E qual é a solução? Pensar daqui para frente. Eu não quero saber, mas eu nunca fui bom nisso, nunca fui bom naquilo. Eu não estou preocupado se você não sabe gravar. Eu estou preocupado se você quer aprender a gravar. Se você quer mudar a sua realidade. Essa é a principal diferença. Nunca foi bom de gravação, é passado. Não estou preocupado com o passado, eu quero saber daqui para frente. Eu quero dar foco no futuro. Simples assim. Eu não sei mexer em computador. Passado. A pergunta é, você quer aprender? Você está disposto, você está disposta a querer aprender? Você está disposta a querer traçar um ponto B na tua vida? Daqui até o final do ano, que coisas, que ações que eu devo fazer? O que eu tenho que fazer no mês de maio, no mês de junho, no mês de julho? Pontuar, deixar claro essas estratégias. E aqui é o caminho, ser empreendedor digital. Posso ser um empreendedor com atendimento físico? Também. Você pode ter um modelo híbrido, entendeu? Até as lojas físicas já tem esse modelo híbrido. A Magazine Luiza vende pelo celular. Supermercado vende pelo celular. Os próprios restaurantes não tem a entrega. Modelo híbrido. A pessoa pode ir lá na loja comprar ou pode fazer a entrega com o motoboy. É assim que a gente tem que pensar, turma. Para de pensar pequeno. Para de pensar que a pessoa, você tem que depender de alguém para trabalhar. Você tem que ter empresa para trabalhar. Não. Ou você faz o modelo híbrido ou você faz um modelo 100% digital. Dependendo do seu serviço, do seu produto, você tem uma alta escalabilidade. Uma demanda grande de pessoas. Acho que a pergunta é, como que eu faço para ganhar mais? Tenha escalabilidade. Não pense pequeno. Exemplo, personal trainer. Tem gente que acha que tem que atender um cliente por horário. E quem disse que tem que ser um por horário? Por que não um grupo? Por que não fazer atendimento em grupo? Eu mesmo, por muito tempo, dei aula em academia de ginástica coletiva. Se fosse hoje, eu já não dou mais aula coletiva em academia. É aula online. E cobro por isso. Eu montaria um espaço na minha casa, ou um estúdiozinho, para montar as aulas, e é lá que eu daria minhas aulas. Eu não quero mais academia para dar aula. Eu não faria isso. Mudou as coisas. Entendeu? Paulo, mas eu gosto de dar aula presencial. Tá bom, faz o presencial, mas tem uma câmera ali apontando para você, para quem está em outra cidade, para quem está em outra região no mundo, possa ver a tua aula. É assim que funciona. Pensa diferente. Ou é 100% digital, ou é híbrido. Só físico. As coisas mudaram. O mundo mudou. Você pode sim ter um atendimento individualizado, mesmo sendo em grupo. Eu, particularmente, eu atendo os meus clientes pelo WhatsApp. Eu dou meu WhatsApp, o WhatsApp é comercial. E eu faço mentoria em grupo. Por que que você também não pode fazer os atendimentos em grupo? Temos aqui, então, um mapa. E esse mapa é uma analogia que eu falo de que precisamos ter um carro. Este carro nada mais é do que o seu produto. Eu tenho que transformar o meu serviço em um produto. Eu preciso de combustível para esse produto, que são as informações relacionadas ao marketing digital, propriamente dito, que são as redes sociais, os canais de comunicação. Sem combustível ele não funciona. Eu poderia também colocar aqui barra tráfego pago, poderia, não é o foco desse treinamento, mas
Você também poderia. Aqui está tudo em junto. Combustível do meu carro. Não adianta ter um produto sensacional se eu não divulgo esse produto, que é o combustível para o carro andar. Senão o carro vai ficar na garagem. E com esse combustível, eu tenho que saber para onde que eu vou. Não sei se faz sentido para você que está ouvindo. Porque se eu não traçar uma rota, um mapa, que é a estratégia, que é a gestão, você pode rodar e dar uma volta no quarteirão, mas não sai do lugar. Agora, se eu defino estratégias específicas, meu carro pode ir até mais rápido, com segurança, e chegar ao destino final. E durante esse percurso, você tem dois caminhos. Ou você caminha sozinho. Quem aqui costuma andar de carro com GPS, com Waze, por exemplo, ou outros aplicativos? A mentoria é como se fosse um GPS, que ela alinha a tua rota e fala, olha, tem um bloqueio lá na frente da estrada, segue esse caminho. Às vezes esse caminho demora mais, mas é melhor, é mais seguro. Então a mentoria é esse GPS. Por isso que eu falo que, independente de quem seja a pessoa, você precisa de um mentor. Mentor é aquela pessoa, até deixa claro, tá? Que já passou por essa experiência, que muitas vezes até errou, corrigiu e que vai encurtar o teu caminho. Então, tudo na vida, quando a gente fala de produtos, quando a gente fala de vendas, tá claro que você precisa de um carro, você precisa de combustível, então a internet ela faz parte da sua vida. Você tem que estar na internet. Você precisa de estratégia, aqui poucos fazem, poucos têm um mapa, poucos têm gestão, vocês vão perceber. E a mentoria é opcional? Podemos até dizer que é uma opção. No entanto, ela vai agilizar o processo para você chegar ao seu destino, à sua meta. Vamos pegar essa analogia, como se o GPS fosse o profissional. Tem gente que treina sozinho e tem resultado. Chega ao destino. Mas existem pessoas que é o ideal ter um profissional que oriente ali a sua jornada. Perfeito? Não sei se vocês gostaram dessa analogia, mas eu queria que vocês pensassem sempre dessa forma. Pense sempre em assim. Eu preciso da internet como um combustível. Mas não adianta você ter combustível se você não tem carro. Não adianta para nada. Acredito que a maioria de vocês aqui tem que desenvolver um carro, tem que ter um produto. E sem esse produto você não consegue vender. Tem gente que tem o carro, tem o produto e faz a venda direto. Pum, compra meu produto. Sem combustível nenhum. Então talvez não desperte tanto desejo. Aliás, para quem vai despertar o desejo? Para aquele que já segue, já ama, já é apaixonado por você. Já conhece os seus produtos, já sabe o que você faz. Então ele quer comprar um carro, mesmo sem combustível, mas ele compra. Tá? Mas de praxe é assim que funciona. Eu preciso de um produto e eu preciso também de combustível e de estratégia. Então vamos falar agora de cada um deles. Que eu acho que é isso que vocês querem hoje. Vocês querem sair daqui do treinamento com uma transformação. O que eu tenho que fazer para criar as minhas próprias metodologias? Definir primeiro a sua persona. Alguns de vocês já devem ter ouvido falar de persona, que é muito mais do que um público-alvo, mas a persona ela tem nome, ela tem uma idade, tem sexo, tem comportamentos. É você fazer um produto pensando num perfil específico, como eu sempre falo. Se você é um personal trainer, você pode ter mais de uma persona? Pode, até pode. Mas se eu sou personal para atender criança, personal para atender jovem adulto, de meia idade, idoso, você não é bom em nada. Entendeu? Se você for um personal que eu vou atender gestantes, subnicho, a minha persona são mulheres grávidas, gestantes e pós-gestante. Então eu tenho produtos específicos para isso.
Eu vou criar um produto para esta persona. Eu falo que uma das maiores crises que eu tive na minha vida, eu que por muito tempo fui generalista por muitos anos, até porque era bom ser generalista na graduação, eu era o Coringa, né? O professor que dava aula 500 mil aulas. Então... Mas eu percebi que eu dava muita aula, mas não era bom em nenhuma. Eu não tenho problema nenhum em falar essa minha vulnerabilidade. Não tenho problema nenhum. E eu comecei a perceber que assim, não, tá errado. Eu tenho que dar foco, eu tenho que definir minha persona. Então a sua missão agora, olha como é difícil, hein? Você tem que definir, no meu ponto de vista, uma persona. Cria o primeiro produto para esta persona. Depois que você criar para esta persona, pensou nela, aí eu vou pensar em outras personas. Então perceba que o cliente, na verdade, você vai direcionar o perfil de cliente que você quer. E não é aquela história que a gente faz no começo de carreira, e alguns fazem até hoje, qualquer pessoa que aparece, você vai e atende. E não é assim que funciona. Depois que eu identifiquei minha persona, a segunda etapa é fazer uma pesquisa. Hoje eu não faço nada sem pesquisa. Então aqui na minha agência de lançamento de infoprodutos, eu tenho clientes, e eu sempre falo que o cliente, o expert, ele tem já uma hipótese. Ah, eu gosto de fazer tal treinamento, gosto de dar aula disso, daquilo. Aí eu falo, ok, mas a sua audiência, as pessoas que seguem você, quais são os desejos reais e os problemas destas pessoas? Eu coloquei audiência porque alguns não são clientes. Aliás, a maioria não é cliente, topo de funil. Então, por isso que eu tenho que entender quais são os desejos e os problemas. Então, alguns de vocês provavelmente fizeram a inscrição neste treinamento e eu fiz essa pergunta, não sei se vocês perceberam. E ao final, inclusive, eu vou dar respostas com base nestas perguntas. E a construção deste treinamento foi considerando esses desejos e problemas dessas pessoas. Foi em cima disso. Porque senão eu poderia falar, ah, vou dar um curso de marketing digital, mas marketing digital do quê? Foi com base nos desejos e problemas das pessoas. Faça a pesquisa. Como que a gente faz essa pesquisa? Formulário Google. Faz a pesquisa no Telegram. As enquetes. Faz pelo LinkedIn. Faz nos stories. Você tem perguntas que você pode estar apresentando. Então, pesquisa é a base para tudo, galera. A gente tem que ter pesquisa. Você não pode ir no achismo e achar que as coisas podem ser feitas assim de qualquer jeito, tá bom? Depois que eu fiz a pesquisa, identifiquei os problemas, os desejos da minha audiência, dos meus seguidores, a próxima etapa é validar cientificamente a minha metodologia, o meu produto. Como assim validar? Eu vou lá no Google Academic, eu vou numa base de dados, eu posso pegar uma Cielo da vida, eu posso pegar livro. O Google resolve bem. Pega lá no Google Acadêmico e digita a palavra, o termo, a palavra-chave do seu serviço. E nesse sentido, eu verifico quais estudos que falam sobre essa temática. Para identificar se aquilo que eu quero solucionar o problema e o desejo de alguém já foi estudado cientificamente. Então eu vou consultar na literatura. Dá um trabalhinho? Dá trabalho, mas vale a pena. Tá? Se eu só pulasse essa etapa, poderia? Até dá, mas eu não recomendo. Eu recomendo você não desconsiderar a ciência. Até porque isso aqui economiza bastante. E com certeza você não será questionado. Essa é a chave. Você não será questionado por ninguém. Por quê? Você está fazendo ciência. Então lembre disso. Eu vou pegar um dado que é qualitativo, de desejos e problemas dos meus seguidores. Eu vou verificar na literatura para depois fazer um protótipo ou um piloto, como a gente chama. O piloto. O que é esse piloto? Eu vou fazer uma testagem. Eu quero aplicar em alguém que seja gratuito, não tem problema. E fala que é uma pilotagem.
Colocar data para o lançamento. Gente, é abrir agenda e colocar data. É você abrir agenda, lá nos fazer um story e falar, galera, estou lançando um produto novo. O produto vai ser daqui a um mês. Eu dou pelo menos 30 dias, é um prazo mínimo, vamos dizer assim, mínimo. Então, eu estou fazendo esse produto para vocês. Eu levei 30 dias. 30 dias para lançar um produto. Ah, estou aprendendo agora, Paulo. 40 dias. Coloca lá na agenda. 10 de junho, galera, vai ter produto novo no mercado. Minha nova metodologia de treino tal ou de tal modalidade. É, aí você fala, meu Deus do céu, não tem a metodologia ainda, mas já divulguei. Então, o que eu vou fazer? Correr atrás, estratégia. É assim que funciona. Criar estratégias de divulgação por meio de vídeo, por meio de áudio. Então, os criativos aqui são todas as redes sociais. Você tem que estar no Instagram, você tem que estar no YouTube, você tem que ter um podcast, você tem que estar, tem que ter uma landing page, tem que ter e-mail marketing, fazer o evento de lançamento, é o que eu estou fazendo aqui. Um evento de lançamento. Eu dou um exemplo aqui sensacional que eu vi do Leandro Aguiar, que ele fala assim, quem aqui é mais velhinho que nem eu, que tem 40, tô 41, quem aqui nos anos 90 lembra dos bailes que tinha, os bailinhos de garagem, bailinho de escola. E era assim, se eu quisesse conhecer alguém, você acha que eu ia andar no meio da rua e falar, ô, você quer namorar comigo? A pessoa ia falar o quê? A probabilidade da pessoa querer ficar comigo ali, com essa fala, essa narrativa, é zero. A mesma coisa que você chegar na rede social e falar, compra meu produto, só mal te conhece. Como você vai vender? O que que você faz? Oi, tudo bem? Você gosta de música eletrônica? Gosto. Eu vou fazer um evento tal dia. Você quer participar desse bailinho, desse evento que eu vou dar? Você tem disponibilidade? Digital agora é mais legal, porque você fala, ah, não tenho disponibilidade, mas tem gravado, você pode ver a reprise. Mas na época a gente falava o quê? Ah, posto, vamos divulgar, tá aqui o cartãozinho. Faltava uma semana antes, de novo, eu chegava nas pessoas e falava, olha, não esquece do bailinho. A pessoa foi no bailinho, ela vai te conhecendo. Chega no bailinho, você vai tendo mais amizades. É assim que você faz a venda. Simples. Então tem que ter lançamento, galera. Parece uma analogia meia besta, mas quem aqui é mais antigo, mais velhinho que nem eu, vai entender o que eu tô falando. E era assim que funcionava, era sensacional. A gente não via a hora de ter o lançamento. Então fazer o evento de lançamento. Abrir as inscrições. Divulgar quantas vagas tem disponíveis. Se tiver vaga, se não tiver, então, ah, se eu sou, quero montar uma aula coletiva, eu tenho 20 vagas, eu tenho tantas vagas. Determina. Iniciar o programa e pedir feedback. Pede feedback das pessoas e aí o que você faz? Vai ter uma evolução contínua. Sempre vai melhorando, sempre vai melhorando. Daqui a um ano, seu produto está top, mega blaster, ninguém te segura. Daqui a 5 anos, você é autoridade naquilo que você está falando. Então, esses são os tópicos fundamentais para que você... coloque o seu carro na rua, a estratégia, e para que você crie suas metodologias, tá bom? Então isso aqui é fundamental, você ter todos esses tópicos, essas informações. Como eu falei para vocês, ó, consultar ali o Google Acadêmico, né? Pensar nos desejos e problemas, despertar o nível de consciência da sua audiência, dos seus seguidores. Num primeiro momento, eles têm um desejo ali natural. O que é o desejo natural? Ah, eu quero emagrecer, mas não sei como eu vou emagrecer. Entendeu? Ah, eu sei como fazer para emagrecer. Faz a minha metodologia. Então, o que era um desejo de emagrecimento natural, virou um desejo visceral. O que é visceral? Você tem que comprar o meu produto, fazer o meu produto. E essa linha do natural para o visceral são as postagens que você faz, os conteúdos que vocês fazem. São as trilhas. Então, como eu falo para os meus clientes, quando você for postar algo, você tem que postar algo já pensando no teu produto, mesmo num conteúdo gratuito. E necessariamente, quando você está aqui postando, não quer dizer que você vai fazer venda. Você não tem que fazer venda todo santo dia. Não. Tem períodos específicos para você fazer uma venda. Tem quantidade de posts específicos para você fazer vendas. Não é lá, eternamente eu vou vender todo santo dia. Não. Tem que ter um equilíbrio de conteúdos educativos, conteúdos
informativos, porque qual é a minha missão? Eu quero expandir a consciência das pessoas. Eu quero, hoje, por exemplo, pandemia, as pessoas estão mais propensas a querer fazer atividade física, porque sabem que isso é benéfico. Então, lá atrás, não tenho vontade de fazer atividade. Eu já estou começando a pensar, acho que eu vou começar a fazer, porque eu fiquei sabendo que quem faz atividade física, ela tem mais benefícios, entendeu? Tem mais equilíbrio mental, saúde mental. Então, tem diversos benefícios que a ciência vai te dar suporte para isso. Eu posso usar a ciência, inclusive, devo usar a ciência, fundamentação, para que eu crie esses conteúdos para despertar o interesse das pessoas. O problema é que as pessoas só conscientizam, mas não sabem vender. Não sabem chegar no desejo visceral, que é o momento da pessoa ir para o bailinho, que eu estou falando. Entendeu? Essa é a sacada. Aqui um exemplo. As pessoas querem emagrecer, mas no fundo, atrás do emagrecimento, ela tem ali alguns problemas, que podem ser problemas externos, como? Pô, obesidade, é um problema externo. As pessoas, elas querem sair nas fotos, ela não quer se sentir gorda tirando foto. Ela não sente prazer em aparecer. E é na cabeça dela, ela tem medo. Do que os outros vão pensar de mim? Porque eu não consigo o que eu quero. Eu sou um frustrado. Então você vai sanar esse problema. Eu vou criar um problema, inclusive de uma postagem, podendo falar assim, você está cansado de sentir frustrado. E achar que os outros vão ficar julgando você nas fotos, eu sei como fazer isso. Uma das formas é fazendo o programa tal, porque nesse programa eu vou ter um mapa que vai fazer com que você deixe de pensar da forma que você está pensando hoje. E aí eu vou pontuar isso. Entendeu? Então eu vou atacar esse problema. Eu vou fazer uma guerra contra o problema. Por isso que eu tenho que fazer a pesquisa. Entendeu? Eu tenho que a todo momento atacar. Aqui a entrega para vocês, ó. O que que eu tenho que fazer? Segundo Leandro Aguiar, pesquisa base, descoberta de narrativas. Tem que entender o que que a pessoa quer, qual o desejo dela, quais são os desafios e problemas que estão impedindo dela realizar esse desejo. Como você acha que eu posso te ajudar? Na sua opinião, o que é fracasso? O que é sucesso? Eu posso fazer isso aqui com um formato de enquete. Eu posso fazer um formulário. Eu posso fazer perguntas nos stories. A partir do momento que eu identifico essas informações, eu consigo perceber e eu tenho que ter a humildade de querer mudar tudo aquilo que aprendi. E foi difícil para mim. Porque eu falei, estou fazendo tudo errado. Eu estava dando foco, literalmente, nas questões físicas e esquecendo das questões comportamentais. E aí eu falo, se eu ataco o problema da pessoa e tenho um produto para atacar esse problema, consciência, ninguém me segura. Você entendeu? Ninguém me segura. Como o Jones aqui fala, é um olhar humano. Exatamente, Jones. Tem que ter esse foco humano. Tem que fazer com que as pessoas entendam que eu estou lidando com gente. Até porque nós estamos em um momento de excesso de informação. Hoje o seu cliente, ele pesquisa tudo. Tô com dor de cabeça. O que fazer para tirar dor de cabeça? Faz um exame clínico. Qual o significado do resultado tal? Eles fazem tudo isso, pesquisa. O que falta é ter clareza. Excesso de informação traz confusão. Qual é o seu papel como profissional? Dar clareza, dar direcionamento. Se você não atacar essa confusão na cabeça das pessoas, elas vão ficar cada vez mais confusas, com excesso de informação. Então, na opinião dela, qual que é? Eu não gosto de fazer aquele exercício, mas o professor falou que tem um recrutamento maior de unidades motoras. Qual é a probabilidade dela desistir e de ser ela auto-sabotar? É maior, porque ela não gosta do que está fazendo. Por isso que a gente sempre tem que entender os desejos e problemas dos nossos clientes e atacar esses desejos e problemas. Aplicar nos stories,
entrevistar os seus clientes ou a sua audiência, fazer um formulário eletrônico, um deles que eu uso, por exemplo, do Google Forms. E agora vamos falar da landing page, né? Vou dividir em duas partes, que seria essa trajetória, né? Algumas estratégias que podem ser feitas aqui para você criar. Teoricamente, a gente tem que pensar em três tópicos que no material eu deixei ali para o checklist, que você tem que registrar o seu domínio. Você já registrou? Se você não registrou, registre agora o seu domínio. E aí nós temos duas formas de registrar o domínio. Eu vou compartilhar aqui em tempo real com vocês. Então, o primeiro deles, registro.br. Então, o registro.br é o local do Brasil, né? Por isso que é .br, que eu posso, inclusive, fazer por 10 anos aqui. Se eu colocar aqui, vou dar um nome, ó, Prof. Paulo Costa Amaral. Eu quero consultar. Está disponível. Tá vendo? Então, se eu quiser registrar esse domínio, profpauloamaral.com.br, por um ano R$40, por dois anos R$76. E aqui tem outros valores, ó, por 10 anos. Eu posso 10 anos ficar tranquilo, põe na minha agenda lá. Este é um caminho, no entanto, eu preciso pegar esse URL e apontar, pode ser um WordPress, um Wix, ClickPages ou outras plataformas. Mas só o fato de eu fazer isso aqui já me dá um pouco de tranquilidade. Esse é um caminho. Um outro caminho, que é o que eu uso, é fazer a compra do domínio por um provedor, que no caso aqui eu utilizo o LocalWeb. Existe o LocalWeb, tem o GoDaddy, tem diversos. Então aqui é a mesma forma, ó, Prof. Paulo Amaral, Paulo Costa Amaral. E ele vai estar disponível, porque eu consultei lá no registro.br, tá vendo? Ele até fala: você quer fazer além do .com.br, fazer o .com? Eu também recomendo, tá? Aí, porque teoricamente, se eu registrar só .com.br, alguém poderia comprar esse domínio, o .com. Depois que eu faço aqui, ó, registro. Ele está falando o quê? Ó, por que que aqui é mais barato? Lembra lá no registro.br que era R$40? Porque ele quer vender a LocalWeb algo mais para você. O que que ele dá para vender? É aqui, eu vou tentar fazer uma operação como se eu fosse mesmo comprar, tá bom? Vai ter uma hora que eu vou barrar ali a compra. Pede os dados, pode ser pessoa física? Pode ser pessoa física. Não precisa ser jurídica, não. Desse caminho, aqui no LocalWeb, é o local, por exemplo, que você consegue ter o seu próprio e-mail personalizado. Entendeu? É aqui que ele faz o e-mail personalizado. Ó, nesse momento, ele fala: você quer apenas contratar o domínio ou quer ter um e-mail LocalWeb? Então, pagando aqui neste caso R$ 26,30 por mês, eu consigo ter o meu próprio e-mail. Quantos e-mails? Aqui está falando de 25 e-mails, caixa postais. Se for um e-mail. Tem outros pacotes? Tem aqui, ó, hospedagem de site. E aí você vai ter que entrar em contato com cada tipo de plataforma. Mas só para vocês entenderem que é nesse local que eu faço a aquisição do meu e-mail personalizado. Então, quando eu vou, por exemplo, eu quero acessar o meu próprio e-mail. Eu digito webmail.profpauloamaral.com.br. Vou mostrar aqui para vocês. Aqui vai aparecer uma tela desse jeito, onde eu coloco o meu e-mail, contato@profpauloamaral.com.br, e eu tenho aqui a senha que eu digito. Perceberam? É assim que eu faço para ter meus e-mails personalizados. Eu posso ter mais de um, posso ter um contato,
eu posso ter o vendas, eu posso ter o marketing, eu posso ter o comercial. Você pode criar quantos e-mails você deseja. Mas pensar dessa forma, turma, é um ato profissional. Então, todo profissional deve ter o seu próprio URL, seu próprio domínio. Eu recomendo também ter o seu e-mail personalizado. Então, no meu caso, é contato@profpaulamaral.com.br. Isso mostra profissionalismo. Então, vale a pena, já começa a venda por aí. Porque as pessoas têm lá duas, três ofertas. Uma que tem lá o @gmail, @hotmail.com. E o outro que tem lá o seu próprio domínio personalizado. Um que não tem landing page. Outro que tem uma landing page com informações. O que que você pensaria? Entendeu? Ah, Paulo, mas é lógico que o produto do... O que conta é o produto. O marketing atrai a pessoa para analisar, para tomar uma decisão. Se você não tem essas estratégias de marketing que puxa para venda, somente as pessoas que te conhecem compram o produto. Entendeu a diferença? Pessoas que não conhecem você, que não seguem você, fica muito mais difícil. Então, é essencial que você tenha essas estratégias para aumentar as suas chances de venda. Colocando aqui de volta aos slides, eu falei de registro de domínio, certo? E aí nós temos criar landing page. A landing page, que eu chamar, é diferente de um site. Um site, geralmente lá do passado, aqueles sites estáticos, não é? É como se fosse um cartão de visita virtual. O que você pode ter? Pode ter um cartão de visita. A landing page, o conceito é página de aterrissagem. Aterrissagem. E essas, você vai criar várias páginas para, primeiro, captar leads, que até está aqui, ó, leads, que são e-mails. Eu vou captar esses leads. Eu tenho que, no momento que a pessoa entrou ali, como que eu vou captar esse e-mail, gente? Ou fazendo um e-book, ou fazendo uma videoaula, ou como eu fiz aqui com vocês, um treinamento. Então, alguns de vocês entraram numa página de inscrição, de captação, colocaram um e-mail e eu estou aqui ofertando esse treinamento gratuito. Então, essa é a troca. Na sequência que você fez a inscrição, você teve uma dupla confirmação de e-mail, não foi? O que quer dizer essa dupla confirmação? Você recebeu o e-mail e falou, será que você recebeu por engano ou você mesmo se inscreveu no site? Sim, me inscrevi. Quer dizer que quando você confirmou, a gente fala que virou de uma lista fria. O que é uma lista fria? Aquele que está na rede social. Pessoas que estão lá te seguindo e que a probabilidade dele ser um cliente seu é muito pequena. Quando ele entra numa lista quente, que é a inscrição de dupla confirmação, a probabilidade de você vender um produto para ele aumenta. Por quê? Ele entrou numa lista porque ele está interessado naquele tema, naquele produto, no e-book, no treinamento, enfim. Então, eu tenho que ter páginas. A partir do momento que a pessoa clicou do segundo e-mail de confirmação, entrou numa página de obrigado. Obrigado por você ter feito a inscrição. E tem um botão abaixo falando, eu posso falar assim, se inscreva nas minhas redes sociais. Ou preencha uma pesquisa. Lembra que eu falei lá do desejo e problema? Você pode me ajudar? Preencha uma pesquisa. Então, eu hoje, quando eu desenvolvo um produto, eu sempre sigo essa ordem. É uma estratégia. Tem outras páginas. O que eu quero mostrar agora para vocês, na prática, é o meu trabalho, inclusive, que é o que eu faço todos os dias aqui na minha agência, que tem um modelo. O modelo ideal, que é você ter uma plataforma de criação de landing pages personalizadas, ou você mesmo pode fazer um gratuito num WordPress ou no Wix.
Ele é uma plataforma que é gratuita, que dá para, inclusive, ter em português. Ó, você consegue, tem tutoriais, é muito simples aqui para você fazer. Dá para eu ter um site feito por web designers, mas é um recurso interessante e vale a pena depois vocês acessarem aqui o Wix. Recomendo. Tem o WordPress? Tem. O WordPress ele é muito recomendado, por exemplo, para quem é da área de web design. Quem é web design, quem cria sites, geralmente não faz pelo Wix, não, tá? Eles vão recomendar para que você acesse o WordPress. E aqui eu vou mostrar também, ó, wordpress.com, que dá para você fazer também a sua landing page com valor mais acessível, vamos dizer assim. Você tem até os planos aqui, valores de R$12, R$26, então são valores mais acessíveis. Inclusive, ele por aqui mesmo dá para você ter o seu domínio gratuito por um ano. Por isso que quem cria sites usa muito o WordPress. Mas você tem que entender um pouco mais de programação. Ele não é tão simples assim. O Wix é mais fácil para você visualizar. Temos o que eu uso, o ClickPages. O ClickPages, ele é um local totalmente apropriado para você criar suas landing pages. Então, aqui só para vocês terem ideia, ó. Então, vamos entrar aqui na página de marketing digital, ó. Dentro dessa página eu já criei 4, mas eu tenho ali captação. Dentro da página de captação, que foi a primeira página que alguns de vocês visualizaram, eu tenho o vídeo que está sendo rodado aqui, inclusive na página, e tem os blocos, as seções que eu posso instalar, por exemplo, de acordo com algumas categorias. Então, se eu quero aqui instalar um bloco, esse bloco ele pode ser de captura, de cabeçalho, de vídeo, não sei se dá para ver aqui, ó, mídias sociais, testemunho, de e-book. Então, já tem, ó, blocos específicos para isso. Então, é um site propriamente com cara de landing page, com cara de vendas. Se eu quero me aperfeiçoar um pouco mais sobre vendas, de construção de landing pages, você precisa ter uma plataforma dessa. Você tem que ter isso. E além disso, ela é vinculada, por exemplo, a um chamado de ClickSends, onde eu tenho aqui a captação de leads, de formulários que eu crio e de campanhas de e-mail marketing. E-mails que eu posso padronizar, sequências específicas, construção de listas. Então, tudo aqui eu tenho organizado com base no alinhamento tanto de uma landing page com e-mail marketing. Aí você vai falar assim, Paulo, como que eu faço para ter isso? Então, o ClickPages, no mercado, você tem lá ClickPages, RD Station, existem outras plataformas, diversas plataformas que você pode estar pesquisando, mas a ClickPages, o ClickPages aqui, ó, ele é um preço um pouco mais caro, vamos dizer assim. Para vocês, é um preço mensal, R$147 por mês. Te dá direito até 10 páginas. Entendeu? Dependendo do negócio, vale a pena. Até 10 páginas, que já é o suficiente. E também um domínio externo. No meu caso, eu tenho esse plano Ultra. Por quê? Eu sou uma agência, então eu tenho que ter páginas limitadas. Quantas páginas eu puder criar. E sempre vinculado a essa questão também do e-mail marketing. Existem também algumas plataformas que você pode fazer gratuito. Então, temos o MailerLite. Eu consigo ter... Aqui está aparecendo em português, que está na minha página, mas geralmente aparece em inglês, talvez para vocês. Tem a versão gratuita, que você pode ter até 1.000 e-mails. Então, eu consigo me cadastrar aqui e criar um formulário, um botão para colocar dentro da minha landing page. Gratuito, você pode usar 1.000 e-mails, inclusive com dupla confirmação. Também é possível você ter.
E além do MailerLite, eu tenho um outro MailChimp. A diferença é que aqui você consegue ter até 2 mil, aí ó, free, 2 mil contatos. CRM de marketing. Só que a única diferença é que você vai ter um domínio MailChimp. Mas ele te ajuda a criar as campanhas também. Então, perceba que assim, estratégias existem, pessoal. É só questão de colocar a mão na massa, né? É a questão de colocar a mão na massa. Como o próprio Jones falou, que o Wix é mais intuitivo. Sim, é porque... Quero começar? Começa com o Wix. Ele é muito fácil. Muito fácil, turma. Tutorial em português, facilita demais. Só que eu recomendo aqui, o Jones, para dar um upgrade, que além do Wix, você instale ou o MailerLite ou o MailChimp dentro de um formulário. Porque a sua missão a partir de agora, quando eu falo de vendas, é você captar os leads. Eu tenho que ter esses leads. É essa a minha missão. Eu acordo pensando em leads. Eu durmo pensando em leads. Quanto mais pessoas se cadastrarem, fica muito mais fácil para você atrair, divulgar os seus produtos e serviços. Tá bom? Então, quando eu falo de land page, não sei se ficou claro para vocês. Regrinha número 1, registrar o domínio. Depois que eu registrei o domínio, eu posso fazer um apontamento que a gente chama apontamento, anota aí. Apontamento DNS. O apontamento DNS é o que vai fazer com que vincula o registro do seu URL na land page, na página de venda ou no site. Então, se você digitar lá, eu fiz o Wix, comprei um domínio no registro.br. Como fazer o apontamento DNS do registro.br para o Wix? Vai ter tutorial. Aí você vai olhar o tutorial e ele vai te direcionar. Dá para você comprar o domínio na própria plataforma do Wix? Dá. Eu já fiz isso já por muito tempo. Dá para você fazer. Paulo, mas eu não uso e-mail marketing. Começa a usar, turma. Você tem que começar a usar. O e-mail marketing, ele serve para captar clientes, para divulgar as suas lives, os seus conteúdos. Você pode fazer assim, todo sábado de manhã. Dia de maratonar os conteúdos da semana. Então você pode deixar todos os tópicos que você colocou durante a semana. Entenderam? Você pode divulgar um evento. Paulo, não é todo mundo que abre e-mail. Não, geralmente eu tenho estatísticas aqui de que da minha lista, dos meus leads, 10% abre. Mas são 10% que podem ser convertidos em vendas. Entendeu? E muita gente compra por meio de e-mail marketing. Porque cadastra o e-mail no seu celular. E aí vai, direciona e faz um apontamento. Vamos agora para a segunda parte. Da land page. Como fazer uma carta de vendas? Existem alguns tópicos em carta de vendas. Eu vou pegar aqui como base a própria Hotmart, referente às quais itens que não podem faltar em uma venda. A primeira delas é uma promessa real. O que que você está ofertando em poucas palavras? De preferência, não passar de 12. De preferência. Um título, que é o que a gente chama de headline, você tem que ter sua identidade visual. Por isso que está aqui, ó, sua marca. Quando a gente fala de marca, pode ser uma marca mista. O que que é uma marca mista? É, letras com que é a tipografia com algum símbolo, uma imagem. Posso ter só a imagem, como o caso da Nike. A Nike só tem uma imagem, né? Você sabe que é Nike. Ou só tipografia, só letras, não tem problema. É, eu acho legal mista, né? Você fazer ali uma tipografia e fazer também com uma imagem. Tem um headline, esse headline, e um vídeo de vendas. E aqui é o vídeo mesmo, você fala, olá, as inscrições estão abertas, ou tem tantas vagas, é o seu pitch de vendas, você tem que aqui literalmente ser o vendedor.
Não tem problema nenhum, não tem receio de vender, porque a pessoa entrou no seu site de carta de venda para querer entender mais do seu produto. Uma dica que eu dou é você ter um script, uma fala, que condiz com os textos que estão abaixo. Não é todo mundo que lê, entendeu? Tem pessoas que às vezes preferem apenas ver o teu vídeo, ouvir o seu vídeo, ao invés de ficar lendo a página. Então, não tem problema se você repetir as informações que estão aqui. Na sequência, você lembra que eu falei dos desejos e problemas? Você vai atacar e falando os problemas. Os principais problemas que a pessoa tem. O Hotmart, ele gosta de falar, explore as dores de sua persona. Eu, particularmente, eu uso o termo desejos. Quais são os desejos e problemas da sua persona. Por quê? Muitas vezes ela nem sabe o que é uma dor. Ou às vezes ela não tem dor. Mas ela tem um desejo. Entendeu? Então, qual é o desejo e problema? Que solução que você vai proporcionar para essa pessoa? Depois que eu falei do problema, agora é a hora de você dar suas credenciais. Quem é você? Uma foto legal, de preferência, com fundo. Tira o fundo e cursos que você fez, nacionais, internacionais, que prêmios que você teve. Fala em uma frase, em poucas palavras, seu propósito de vida. Isso é legal. Por que que você trabalha com o que você faz hoje? É falar o porquê. Eu sei que título é importante, mas fala também o porquê. Suas credenciais. Aqui você pode ter o link do currículo Lattes, pode pôr, eu coloco. Coloca aqui seu registro profissional, da categoria. Depois, eu vou apresentar os benefícios do produto. Quais são os seus benefícios? E sempre levando para o botãozinho do Call to Action. Botãozinho para ação. Quero comprar esse produto. Entendeu? Deixa claro. Coloca em tópicos. Quando eu coloco em tópicos, isso dá uma certa clareza. Aqui, eu chamo também de mapa. O que está dentro do seu produto? A primeira etapa é diagnóstico. Segunda etapa, teste físico. Terceira etapa, avaliação. Você vai colocando todos os tópicos possíveis, que é o passo a passo, para depois eu ter provas sociais. Provas sociais são depoimentos reais. Pode ser e-mail, pode ser print de comentário do WhatsApp, Telegram, pode ser essas informações, não tem problema. Mas eu sempre recomendo que vocês coloquem vídeos. Chama mais as pessoas. Por quê? Imagina que você entra no meu site, você não sabe quem eu sou. E quer saber se aquele produto que eu estou ofertando, se realmente ele tem resultados comprovados. Porque quando você não tem prova social, fica mais difícil. Então, para ter provas sociais reais, quando você chega para um cliente e fala assim, você pode fazer um depoimento sobre o serviço que eu estou prestando? Você concorda que você tem que ter um serviço top, premium? A pessoa tem que gostar muito ao ponto de falar, não, realmente eu vou fazer um depoimento para você porque você merece. Então, a entrega do seu produto tem que ser muito maior daquilo que a pessoa está imaginando. Por isso que eu falo que o meu foco hoje é na entrega de resultados e não apenas em vendas. A venda é uma etapa, mas eu tenho que continuar o famoso pós-venda, né? Que antigamente as pessoas elas só recebem e-mail dia de aniversário, não tem isso? Se você tem uma academia aqui, grava isso que eu estou falando. Você aprendeu lá, vamos fazer um telemarketing, eu vou fazer um e-mail dia de aniversário, ou então entrar em contato quando falta um dia antes de vencer o plano. Deixar daquele modelo antigo, aquele modelo telemarketing, em que, inclusive, pessoas que não se relacionam com seu cliente durante o serviço, entram em contato com você. E quando eu falo de resultados, não precisa vir com aquela historinha de
iniciou o treino, estava com 100 quilos, finalizou depois de um mês, estava com 80 quilos. Porque existem inúmeras variáveis que faz com que a pessoa possa emagrecer e que talvez você, profissional, nem tenha controle. Como? Quantas horas que ela dorme, o que que ela come, com quem ela se relaciona, se está estressado, se não está estressado. Eu quero provas reais do seu produto, ao ponto, inclusive, de falar que a gente tem que considerar. Olha, o meu produto, ele melhorou a minha forma de pensar. Eu era uma pessoa triste, agora sou uma pessoa feliz. Pô, que resultado é esse? Sensacional. E além disso, emagreci. Ou não emagreci nada, mas estou com mais disposição. Estou caminhando melhor na esteira. Eu não sinto nada assim, estético. Mas eu estou correndo melhor. Isso é um resultado. Não deixa de ser um resultado. Tira da cabeça a ideia de que você tem que seguir um padrão, sabe? E vai atrás, não tenha vergonha. Então aqui a dica é. Se eu fosse vocês, eu faria isso hoje, acabando o treinamento. Manda uma mensagem. Tudo bem, fulano, você pode mandar um vídeo seu? Que eu estou criando uma landing page, eu preciso postar nas redes sociais, depoimentos. Eu quero saber se você pode fazer isso para mim. Entendeu? Posta. Qual o problema, gente? Isso é conteúdo. Entendeu? Isso é conteúdo. Quem diz que você só tem que falar de coisas informativas? Um dos itens do conteúdo é, pelo menos, coloque aí na agenda, uma vez por semana você ter um depoimento. É impossível você não ter quatro clientes que não pode falar do seu produto uma vez por semana. Ah, Paulo, mas eu não tenho clientes. Vai atrás dos clientes e faz o melhor atendimento possível para que você tenha esses depoimentos. E na sequência, coloque esses depoimentos dentro da sua landing page, da sua página, porque você tem que ter provas, entendeu? Ah, o primeiro produto. Se você tem o primeiro produto, não tem problema. Para o segundo lançamento, você sabe que a sua missão qual que é do primeiro produto? Criar provas sociais. Se tiver dúvida, galera, é só me avisar aqui, tá bom? Não sei se está ficando claro para vocês. E aqui é a hora, entendeu? Faz a oferta. Uma das coisas que a gente tem que tomar muito cuidado, e aí a gente vê inúmeras práticas no mercado, que tem gente que faz as famosas ancoragens, né? Tipo assim, ah, Paulo, eu aprendi que se o meu produto vale R$ 1.000, eu vou jogar três. O cliente não é bobo. Ele sabe, ele vai pesquisar o mercado. Olha para o mercado, faz uma consulta, analisa, faz uma análise de concorrência, verifica quanto que valeria o seu produto. Faz uma pesquisa e pergunta quanto as pessoas estariam dispostas a pagar. Se não for uma coisa real, não coloca. Simples assim. Então você não precisa obrigatoriamente ter ali, ah, eu tenho que colocar um valor alto, põe um xizinho, uma linha para colocar atrás. Falando que o valor deveria ser 1.000 e vou cobrar 100, também não. Deixe claro isso. Uma coisa por experiência é, coloca o valor, você pode colocar o valor quebrado assim, 12 parcelas de tanto? Pode, mas põe observação, com juros. Ou, à vista é tanto e parcelado é tanto. Dessas opções, existem pessoas que preferem desconto. Tem outras que preferem segurança. E é por isso que você tem que ofertar tanto pagamento à vista, que agora é Pix, fica muito mais fácil, ou mesmo pelo sistema de cartão de crédito. E aí que mora o problema. Muitas pessoas não sabem o valor. É, Jonas, então para você saber o valor, regrinhas que eu vou passar aqui para você. Primeiro, analisa o mercado. Analisa qual o seu produto, quanto que os outros cobram. Quais os diferenciais desses seus concorrentes, o que que eles fazem, o que eles não fazem. E em cima desse parâmetro, você vai ter que ter a humildade de falar em que patamar que eu estou.
já sou uma pessoa nova, estou nova no mercado, no marketing, pelo menos. Meu produto é muito bom, sou uma pessoa muito conhecida, sou uma autoridade. O que é ser uma autoridade? Ser autoridade, muitas vezes, não é título. O quanto as pessoas estão te procurando. Então, é nesse aspecto. E aí você vai modulando. O que é modulando? Ah, meu produto, eu vou colocar 997. Tive uma venda. Se você teve uma venda, porque seu produto está no caminho certo. Não vendeu nada. Se você não vendeu nada, é que você vai ter que realinhar esse preço. Quem comprou o seu produto? Pergunta. Você acha que esse produto que você comprou, pagou tanto, ele está barato ou está caro? Daí a pessoa vai falar, eu achei barato até demais. Isso é sinal do quê? Que você tem que aumentar um pouco. Lei da oferta e procura. Então, determinar o preço exato, Jones, não é algo, não é uma fórmula mágica, não é exatas, tá? É algo que você vai ter que ir a cada lançamento, a cada período, com essas pesquisas, ir controlando. Entendeu como funciona? É assim que a gente faz. Por muito tempo, a gente falava assim, como que eu faço para determinar o preço? Ah, eu quero ver da minha persona qual que é a renda dela. Em cima da renda, você determina 5%. É um parâmetro, mas não iria para esse caminho, não. Por que tem pessoas que acham caro um produto de R$ 49,00 e outras que acham barato um produto de R$ 5.000,00? É a entrega. O que você está entregando? Entendeu? Simples assim, qual é a sua entrega? Você tem uma metodologia? Essa metodologia dá clareza para as pessoas? Realmente resolve o problema de alguém? Se resolve o problema de alguém, você pode cobrar o valor que você quiser. A pessoa vai comprar. É a mesma coisa que quando você está com muita fome, aparece lá um cachorro quente de 10 reais. Só com pão e a salsicha. Você está com muita fome, você pagaria 10 reais? Você está resolvendo um problema? Tá resolvendo o problema. A história do cara que vende capa de chuva, né? Se tiver chovendo, a capa de chuva vale 20 reais. Se tiver sol, ela vale 2 reais. Você vai ter que ter essa pesquisa contínua. Não é exatas, não é assim. 5% do faturamento da pessoa. Não é isso. E lá embaixo, na ponta, é importante você colocar... Para quem que é, para quem não é o seu produto. Sabe aquela história de pessoas que vendem qualquer coisa para todo mundo? Não. Esse produto é para quem deseja ter foco, esteja disponível a ter hábitos alimentares adequados, a mudar os seus hábitos. Esse serviço não é para especialistas, para quem acha que não precisa de ajuda. Deixa para quem é e para quem não é. Lá embaixo, no final, você pode ressaltar as limitações? Sim. Você fala assim, por mais que é uma metodologia, não garante que todas as informações desse site vai dar 100% com todas as pessoas, porque depende do foco de cada cliente. Deixa claro em palavras. Se for um infoproduto, você deve colocar a garantia do produto. Por lei, você tem que ter pelo menos 7 dias de garantia. 7 dias é obrigatório. A pessoa que compra qualquer produto, não só digital, mas físico. Comprei uma caneta. Não guarda nota fiscal. Ou, se você comprou produto digital, já é o comprovante ali. Comprei o produto, não gostei do produto, até 10 dias você pode pedir a devolução do produto, desde que você não danifique o equipamento, o acessório. No caso do digital vi o produto, não gostei, quero o dia de volta, em até 7 dias você tem o direito. Então, essa é uma garantia. Aí você pode escolher, vou usar a garantia de 7 dias por lei,
ou eu posso colocar 15 dias, 30 dias, você que determina qual o período. Jornada para lançar os seus produtos nas redes sociais. Aqui acho que é uma das maiores dúvidas, né? Como que eu divulgo? Como que eu faço essa divulgação? E que eu acho que a maioria aqui sofre com isso. E para você não sofrer, você precisa definir um conteúdo core. O que que é o conteúdo core? Defina se você vai fazer uma live por semana, ou um vídeo gravado para o YouTube, ou um podcast, ou um carrossel por semana, independente de qual seja. Eu sempre recomendo dois. Ou live ao vivo, ou então gravado. Você faz um vídeo gravado. Para quem está começando e não tem muitos seguidores, o gravado é uma estratégia sensacional. E esse conteúdo, na minha opinião, anotem aí. Você tem que ter pelo menos uns 10 minutos no mínimo. 10 minutos no mínimo. Desses 10 minutos, eu vou definir um desejo ou problema da minha audiência, fazendo uma pesquisa. Se eu não tenho pesquisa, eu vou neste site, que eu vou colocar também aqui em comentários, aqui. Eu vou colocar aqui uma palavra, por exemplo, que é treinamento funcional. Vamos pôr essa aqui. Faço a consulta no Brasil. Cadê o Brasil? Brasil. Em português. E procura. Ele vai fazer uma varredura de quais são as palavras mais pesquisadas. Olha que legal. O que está em verdinho aqui mais em destaque? O que deve ser o que é treinamento funcional? Como intercalar treinamento funcional à musculação? Por que treinamento funcional emagrece? Além disso, tem mais abaixo, ó, que vocês podem ter como parâmetro. Além disso, outra dica simples, básica. Se eu digitar treinamento funcional, vocês já estão vendo que automaticamente ele vai digitar, ali aparece palavras, né? Emagrece, exercícios, benefícios, define o corpo, para idosos, para que serve. Então, sem terminar de digitar a palavra, ele já me mostra aqui alguns itens. Se eu clicar treinamento funcional, eu recomendo que vocês vão em notícias. E aí você vai ter uma ideia quais foram as últimas notícias falando sobre treinamento funcional. E com base dessas informações, eu consigo ter parâmetro, por exemplo, para definir qual tema que eu vou usar nas minhas lives ou para produzir meus conteúdos gravados. Se eu faço conteúdo gravado, posso usar um teleprompter, inclusive. Tem vários aplicativos de celular que você pode usar um teleprompter. Não tem, eu não vejo problema. Eu falo que o problema é não passar informação. Não tenha medo de fazer as coisas, turma. Tem momentos que eu estou usando um teleprompter. Tem momentos que eu faço o que passa na minha cabeça. Aqui, por exemplo, eu estou dando um treinamento sem teleprompter. Tem eventos que eu faço gravado, tem eventos que eu faço ao vivo. E aos poucos eu vou vendo uma dinâmica do que fica melhor. Até porque, imagina que se eu pegasse o mesmo vídeo gravado e todo santo mês lançar o mesmo vídeo. Ia ser um negócio muito ruim, né? Então, desse conteúdo core que eu falei para vocês, você define um tema. Desse tema, eu faço aqui é a dica que eu uso na minha agência, 5 subtítulos.
Desses 5 subtítulos, eu vou determinar, eu vou fazer um recorte de edição de conteúdo. Entenderam? Eu vou dar um exemplo aqui real de um amigão meu e parceiraço. Inclusive, ele vai falar daqui a pouco aqui num vídeo que ele gravou. Entendeu? Ele gravou um vídeo, um depoimento, mas eu não sei se vocês conhecem, pode ser que alguns conheçam, o professor Marcelo Capella. Parceiraço. O Marcelo, ele fez... Aqui, ó. Ele fez uma live na terça-feira passada sobre treinamento funcional. O que é treinamento funcional? 30 minutos. Desse conteúdo do Marcelo Capella, eu falei, Capella, divide em 5 subtítulos. O primeiro foi, o que é treinamento funcional? Tá vendo aqui, ó? Olha só. E eu recortei a live, o que é treinamento funcional. Depois, segundo tópico, por que devo fazer treino funcional? Terceiro tópico, posso fazer treino funcional em casa? Isso aqui é conteúdo da live, galera. E aí, além dessas informações, ele tem conteúdo que eu falei, posta um conteúdo hoje, sábado, e outro na segunda-feira. E fecha os 5 tópicos. Perceberam? Fechou os 5 subtítulos. Porque na terça-feira ele tem uma nova live. Então, desses subtítulos, depois eu vou criar carrossel do que ele falou em cada um dos tópicos. Eu tenho um core, e desse conteúdo core, eu faço vários conteúdos. Vai ter um momento que eu vou falar, Capella, eu vou pegar só o teu áudio, vou colocar uma trilha de fundo e vou fazer um podcast. Então, o conteúdo core é espalhado para áudio, é espalhado para vídeo do IGTV e também eu jogo para feed. O que é mais interessante aqui, ó, se vocês observarem, que quando eu vou para o IGTV, eu coloco logomarca, eu coloco a linhazinha aqui de tempo. No IGTV, que não está aparecendo no momento, ele tem a legenda, uma legenda automática que você faz. E essa legenda automática, ela funciona quando você puxa do computador. Estou no meu computador aqui dando aula para vocês. Então, eu tenho a conta do Marcelo Capella, sou ADM, um dos ADMs. Aí eu entro no meu computador, eu puxo o vídeo que eu editei, que eu cortei, e desse vídeo eu clico no botão Criar Legenda Automática. Essa é a chave para você não ficar desesperado. Você fala, meu Deus do céu, eu preciso de 10 minutos. Eu preciso ter 10 minutos, criar um texto. Se eu criei um script, se eu fiz um roteiro, esse roteiro eu posso jogar no blog. Então, isso daqui é um dos itens valiosíssimos. Em que eu, hoje, eu faço muito com os clientes, que é o quê? Vídeo com legenda, depois de editado, dá mais trabalho. Ah, se eu não quero fazer com legenda, pelo menos com vídeo. Áudio, seria um podcast. Vídeo sem imagem, que seria trilhas com uma música de fundo, imagem e texto. Em todos os vídeos, se você puder usar uma trilha, é fundamental, porque a música muda drasticamente toda a produção de conteúdo. Aqui é um exemplo. No Instagram, estratégias de feed, de story, de reels, de GTV. Vão ter muitas pessoas que vocês devem seguir que falam assim, ah, você tem que fazer reels todo dia, você tem que fazer stories todo dia, você tem que fazer feed não sei quantos. Galera, eu parto do princípio que você tem que fazer algo que não vai te escravizar. Como eu falo para os clientes, vou fazer um trabalho. A primeira coisa que eu falo é, defina um conteúdo core. Aí eles falam, Paulo,
mas eu tenho que fazer live num horário que todo mundo está assistindo? Não necessariamente. Não precisa. Escolha um horário que você pode fazer. Eu mesmo falo. Eu me nego a fazer live a partir das 9 horas da noite. Porque 9 horas da noite eu quero estar na minha casa com a minha família e com os meus filhos. Entenderam? Ah, mas a maioria faz live 10 horas da noite, tem mais público. Eu não estou preocupado com isso, estou preocupado com a minha família. Porque o conteúdo é core, o conteúdo ele vai ser gravado. Desse conteúdo gravado, eu vou cortar as pílulas. Ou conteúdo Nutella, como você quiser chamar. Eu vou recortar. Recortei, jogo para feed. Jogo para o IGTV, se deu mais de um minuto. Joguei para o IGTV, faço uma arte, jogo nos stories. Vai lá e clica no texto, no vídeo tal do IGTV. O Instagram vai amar isso. Porque você está jogando para a próxima página. Ou, posso pegar esse conteúdo, jogo para o YouTube, as pílulas. Até porque as pessoas até preferem ver fracionado do que ver uma live inteira de uma hora. Esse conteúdo que eu estou entregando aqui para vocês, tranquilo, tranquilo. Eu consigo dividir aqui em uns 20 conteúdos. Entenderam? Esse conteúdo agora está sendo o meu core. E que eu faço os recortes nas redes sociais. Essa é a sacada que eu falo para vocês. Então, qual que você faz? Aquele que você sente melhor, turma. E é lógico, dominou ali o IGTV? Aos poucos, vamos para o carrossel. Vamos para os stories, vamos para o Reels. Vai para o TikTok, vai para outras redes sociais que vai aparecer. Telegram, turma. O Telegram está ficando lindo. Você tem que estar no Telegram. E vai aos poucos. Então, olha quantas redes vocês podem ter. Ah, americano ama Twitter. Ah, não tenho. Cria o Twitter. Cria o Facebook. Cria um LinkedIn. Faz o speaker que vai para o Spotify, para o Deezer, para o Apple Music. Isso, que é uma revista eletrônica, Pinterest, que é de imagem, SlideShare. O SlideShare, ele faz parte da mesma empresa da LinkedIn. Então, se eu posto, por exemplo, o meu portfólio de venda no SlideShare, que é um documento em PowerPoint, isso eu posso compartilhar no LinkedIn. O que acontece é que as pessoas começam a rotular. O que é rotular? LinkedIn é só profissional. Facebook é para qualquer pessoa. TikTok é só para quem é jovem. Não, galera. Em vendas não tem isso. Em vendas eu olho para esse daqui e falo que é um canal de comunicação. Ponto. É assim que eu faço. Quanto mais canais eu tiver, melhor. Dando continuidade. Conteúdos para despertar o nível de conscientização do seu produto. Você tem que entender que as pessoas existem perfis diferentes e que nas suas postagens existem pessoas que são totalmente inconscientes, inclusive de algumas linguagens, alguns termos técnicos. Então, se você começar a falar de um termo muito técnico, se eu falar aqui de storytelling, será que todo mundo sabe o que é storytelling? Tem gente que não sabe o que é. Então ela é totalmente inconsciente. Eu produzo conteúdos para deixar claro alguns conceitos. Eu produzo conteúdos para falar mais do problema. Outros para falar da solução. Inclusive você pode falar, você está sentindo isso, isso, aquilo? Então aguarde o próximo post que eu vou falar da como você resolver esse problema. Ponto, gera expectativa. Esse é um outro conteúdo. Conteúdos para resolver o problema. Conteúdos para falar do seu produto propriamente e conteúdos de venda. Você tem que ter uma mescla, entenderam? É a mescla que faz com que a pessoa ela pense assim, não, realmente o Paulo, ele vende um produto. Mas ele não fala só de venda. Quem aqui já abriu vários canais de comunicação e perceberam que é chato pra caramba, porque o cara só vende, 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 vende. E
dá a sensação de que eu não quero mais seguir essa pessoa. Então, assim, falamos do carro, falamos o carro e seu produto, falamos do combustível, que é a importância de você ter as redes sociais, falamos também da estrada, que são algumas estratégias para que você possa produzir os seus conteúdos. Então, está tudo integrado. E, por fim, tem essa questão do GPS. O GPS é a mentoria. É uma proposta de mentoria. Então, vou pegar palavras aqui do meu amigo, Fábio Seschini, que ele fala assim, Paulo, você precisa de um mentor. E olha que meu doutorado foi em mentoria empresarial. Então, assim, eu vivo mentoria desde a época que eu comecei a dar aula, em 2008, na universidade. Então, não, a palavra mentoria hoje, todo mundo fala que é mentor. Mentor é aquele que já tem uma experiência. Mentor é aquele que teve já dificuldades na vida, que resolveu essas dificuldades, que teve vontade de desistir, mas não desistiu. E que quer encurtar o caminho dos seus mentorandos, mentorados. Então, eu vou mostrar aqui para vocês uma proposta para ajudá-los nesse momento, para que vocês possam, a partir de agora, entender, colocando tudo isso em prática, utilizando, inclusive, o funil de vendas, o funil de marketing, tem vários nomes, também é conhecido como AIDA, que é atenção, interesse, que é de converter, desejo, em querer fechar, e ação. Essa é a abreviação de AIDA. Atenção, interesse, desejo e ação. Ação é a venda. Então a pessoa ela está desconhecida. Você tem que atrair essa pessoa para a sua landing page. Pensa assim. Entrou em qualquer rede social. Você tem que direcioná-la para a landing page, para captação de leads. Você tem que ter contato com essas pessoas. Ou direciona essas pessoas para um grupo de WhatsApp, para um grupo de Telegram. Você tem que fazer isso. Então, se você está lá no Instagram, utiliza o botão do Call to Action, ou um Linktree. Esse Linktree é um link que você pode colocar no Instagram, nas redes sociais, e que eu tenho ali vários botões. Então, por exemplo, aqui o Linktree. Bom. Prof. Paulo Amaral. Então ele cria, ó, vários botões aqui. Treinamento em gratuito, outras informações que eu tenho relevante. Inclusive meu currículo Lattes. Tá aqui. LinkedIn, canal do YouTube, Telegram. Então, tem diversos botões. Se você não tem, faça isso hoje, sem falta. A partir do momento que eu faço essa atração por meio de blog, redes sociais, ou até mesmo pelo tráfego pago, por isso que é atrair, o tráfego pago, para quem está começando, é maravilhoso. Você pode hoje, com R$6 por dia, já fazer impulsionamento pelo Instagram. É lógico que esse é o modelo mais fácil. Mais à frente, vocês começam a estudar tráfego pago, e aí eu recomendo aqui, porque o cara me ajuda pra caramba, então eu vou ajudar ele. Chama Pedro Sobral. O cara é fera. Só pra você ter ideia, o conteúdo core dele, a live dele, é de terça-feira, 3 horas da tarde. Isso é pra provar que você não precisa fazer live à noite. O cara é fera. Consulta aí nas redes sociais, vocês vão achar ele fácil. Pra entender de tráfego pago. E aí você impulsiona dentro do Facebook Business. Do Business Facebook. É uma dica, tá? A partir do momento que eu vou atrair, eu gero o botão de call to action para minha página landing page. Crio um formulário, contatos. Para que seja convertido em vendas, para que ele vire um cliente, eu tenho que nutrir esses leads. O que é nutrir esses leads? Primeiro, produzir conteúdo. Eu vou produzir conteúdo. Eu tenho que ter estratégia para produzir esses conteúdos. Para depois falar, olha, maratona lá, vídeo 1, vídeo 2, vídeo 3, vídeo 4, podcast,
Você faz uma trilha. Então, tarefinha básica para vocês. Estamos agora em maio. Pense em quatro temas centrais. Desses quatro temas, você divide em cada tema cinco subtítulos. Então, nós temos 20 possíveis conteúdos que você vai fazer. Se são 20 conteúdos, mais o core, eu tenho postagem para fazer 6 dias por semana. E sétimo dia você põe da tua vida. Acabou. Uma vez, então, olha como você pode criar estratégias que eu falei aqui em segundos. Estratégias para você ter conteúdo todo santo dia. Perceberam? Para depois encantar o meu cliente. Como que eu vou encantar? Fazendo com que sempre solicite a opinião dele. Eu vou pedir a opinião desse cara. Eu quero saber o que eu tenho que melhorar no meu produto. O que eu tenho que melhorar? Tem que ser chato. O que eu tenho que melhorar? A partir do momento que você vai melhorando o seu produto, ele vai sentir o quê? Apaixonado por você. Você encantou o cliente. É agora que eu falo. Me faz um depoimento. Não é para você pedir depoimento aqui no começo. Pede depoimento lá na ponta. Entendeu? Primeiro entrega para depois pedir depoimento. Se você está começando agora, você não tem que pedir depoimento para ninguém. Sabe? Até pode falar pessoas que te conhecem, da parte comportamental, mas não especificamente do seu produto, porque não foi testado, não está pronto ainda. Então eu vou aqui, no final, pedir um depoimento a partir do momento que ele já testou, que você encantou. Você só encanta o cliente se você entregar mais, grava isso. Você só encanta o cliente se você entregar mais do que ele espera. Simples assim. Se você entregou mais do que ele espera, você encantou o seu cliente. E agora, como eu falei para vocês, muita informação. E é por isso que eu queria dar uma clareza. A clareza é no sentido de que vocês, a partir de agora, na minha concepção, devem ter 5 pilares para pensar em uma venda, quiçá aqui, como eu coloquei, venda digital. Então, para que a gente tenha uma venda produtiva, com estratégia, com passo a passo, de forma digna, você tem que ter sua própria metodologia, que é transformar os seus serviços em produtos, como a gente falou, criar seus próprios métodos ou metodologia, como você quiser chamar. Você tem que ter uma narrativa com base nos desejos e problemas das pessoas que não te conhecem para começar a perceber que vale a pena. Dominar a narrativa do storytelling, que é a arte de contar histórias. Essa é a narrativa. Não sei se vocês perceberam, estou contando histórias até agora. Você tem que ter uma landing page, criar sua landing page para captar leads, que são os e-mails, e ter uma landing page específica para fazer sua carta de vendas. Tudo isso só vai dar certo se eu tiver planejamento por meio de um cronograma editorial. Eu tenho que ter um cronograma editorial para despertar desejo dos seus produtos e fazer a venda. E por fim, nós temos os criativos. O que são os criativos? Os conteúdos. O que eu vou postar nas redes sociais? Você tem que definir o core. Lembra que eu falei? Pode ser uma live, pode ser um vídeo gravado. Você vai ter que aprender como fazer as técnicas básicas de design. Eu sei que existe o Canva. Dá para você fazer o Canva para fazer o folder? Dá para fazer, legal. Você pode ter como referência. Mas eu tenho que alinhar a paleta de cores. Eu tenho que ter uma identidade visual. Eu não posso fazer um post vermelho e o outro tem nada a ver com a cor da sua identidade. Fica uma bagunça. Entendeu? Eu posso ter cores que são harmônicas e cores que geram contraste. Mas eu tenho que saber qual é o RGB certo, a cor correta para isso. Por isso que eu tenho que identificar a paleta de cores. Eu tenho que aprender como fazer edição de vídeos. Então tem que ter uma técnica específica, como colocar uma trilha, onde que eu vou buscar essas trilhas, como fazer um trailer mínimo. Sabe aqueles trailers de filme? Como fazer um trailer? Não sei se vocês viram o trailer que eu fiz desse treinamento.
e como fazer algumas animações. Animações, sabe, da mãozinha escrevendo? Alguns posts. Tem sites que fazem isso, tem, mas dá pra fazer na raça, dá pra fazer na mão. Dá pra você fazer com filmando, você fazendo uma animação, fazendo uma arte, fazendo um desenho. Então, é chamado de criativos. Aproveitar aqui a Tati que ela falou, que é uma das minhas clientes. Acho super importante ter mentores, uma virada de chave em nossa mente. Show, hein, Tati? Obrigado mesmo pela participação. E para avançar nisso, não sei se faz sentido para vocês ter essa ordem? Metodologia, narrativa, landing page, planejamento e criativos. Eu tenho que ter tudo isso. Não adianta você ter uma metodologia se você não tem uma narrativa. Você não sabe o que vai escrever. Aliás, não sabe como vai divulgar, você não sabe como vai vender. Sabe qual é o maior problema que eu percebo? As pessoas, às vezes, têm uma metodologia maravilhosa, mas não têm esses outros quatro itens. Ou fazem criativos que não têm a ver com a metodologia. Não se conecta, não conversa. Por isso que eu começo pela metodologia. Eu não começo disparando conteúdo na internet sem nexo, que não tem nada a ver. Olha só, para vocês terem uma ideia, essa aqui é uma ferramenta até que eu recomendo, Miro. Eu crio, por exemplo, esses funis. Vocês lembram do AIDA que eu mostrei? Atenção, interesse, desejo e ação. Quais conteúdos que eu tenho que fazer no topo de funil? Vamos jogar no speaker, do speaker vai para o Deezer, vai para a Apple, vai para o Spotify, do speaker divulgo no Facebook, que vai para o Instagram, uso o MLabs, que controla, que gerencia, tudo partindo do conteúdo core, lá na topo, aqui em cima. Quais conteúdos que eu vou postar de vídeo? A minha trilha. Se eu quero lançar um produto, eu tenho que ter a fase de pré-captação, inscrição do evento, reforço do evento, countdown, evento, pós-evento. É uma trilha. Dura de 30 dias a 40 dias. Depende muito. Ou venda perpétua, que fica aberto todo momento, ou venda conforme em lançamento. Você pode ter essas duas formas de lançar. Isso que vocês estão vendo agora, galera, é o meu dia a dia. É assim que eu trabalho. Todo dia eu faço isso. Então, eu tenho ali, fez da página de inscrição, faz um vídeo, vai para a pesquisa, dá um bônus, vai para o e-mail marketing, um está direcionando para o outro. Então, isso são estratégias. Tudo estratégia. Por isso que eu queria apresentar para você agora, se faz sentido isso na tua vida, o projeto que era aprender a vender. O que, que é esse projeto? É uma mentoria. Eu queria saber de você. Vocês tiveram algum insight? Mudou alguma coisa de conteúdo? Teve mais clareza? Imagina se você tivesse a oportunidade de, no mínimo, aqui eu coloquei uma hora e meia, no mínimo uma hora e meia, você ouvir detalhadamente como construir sua metodologia, como ter sua narrativa, como criar uma página do zero, como fazer aquele planejamento do zero, que vocês viram agora no slide anterior, como fazer edição de vídeo, criativos, mostrando tudo isso em tempo real. Mostrando. E ainda dando feedback para vocês pelo WhatsApp, falando, me mostra o que você fez, deixa eu ver como que tá. Então isso aqui não é um curso online, é uma mentoria. Essa mentoria ela vai acontecer todas as terças-feiras, lembrando que o conteúdo ele é gravado, ele vai ser gravado, então quer dizer, se você não puder participar por causa do horário, do trabalho, você pode assistir o conteúdo, eu vou pegar esse conteúdo grandão e vou recortar ele em aulas, jogar na plataforma do Hotmart, e aí ele vai ser transformado a mentoria ao vivo em um curso online, entendeu a diferença? Então, você pode ter acesso desse material por 5 anos para ajudar na sua jornada. Então, ele vai ser gravado, organizado em aulas, para ajudar nesse processo de aprendizagem, para que você consiga ter mais clareza de como aprender a vender.
que é o nome da mentoria, além de certificado. E todos os principais conteúdos que deram certo comigo, esses são alguns conteúdos que deram certo. Então eu tenho aqui esses dois primeiros que são trilhas, live que eu recortei, que eu como fazer esse overlay, como construir tudo isso de uma forma simples, fácil. Como fazer um carrossel, as principais dicas, carrosséis personalizados. Você pode ter o Canva como referência, mas você pode fazer os seus próprios templates. Então você vai ter esse arsenal de criativos como bônus para ajudar nesse processo, para alavancar a sua carreira, porque o meu foco é fazer com que você tenha mais dinheiro, entendeu? Tenha mais renda, tenha mais clientes. Por isso que eu tenho que dar essas ferramentas. E para auxiliar nesse processo também, aqui o bônus, que é o contato direto que eu vou ter com vocês. E aí talvez vocês estejam perguntando, quanto que vai custar isso, né? Não sei se vocês têm ideia de como que é uma mentoria. Uma mentoria, ela tem diversos valores. Tem mentor que cobra R$600, ou R$597 em uma sessão. A gente está falando de 5 sessões. Só que um preço justo, que eu acho dessa mentoria, até pela minha experiência, pelo know-how, pela entrega que eu vou fazer para vocês, porque eu vou entregar 5 sessões de mentoria, de pelo menos 1h30, 2 horas, ou mais, se bobear, depende das dúvidas de vocês, eu não deixo com dúvidas. O curso online, conteúdo de 5 sessões, R$597. Só que eu vou manter o valor de R$497, que eu acho que é um valor compatível ao mercado, um valor justo, apenas a partir da próxima turma. Entendeu? Por conta da pandemia, eu vou deixar esse valor, R$497. Próxima turma, que vai ser em junho, daqui um mês, para ser mais exato, vai ser de R$497. Só que vocês são a primeira turma. Eu tenho que dar um bônus, eu tenho que dar uma condição diferente. Então vai ser R$397 essa mentoria, todo esse conteúdo, esse apoio de R$397. Que eu acho que é um valor bom, que esse é o valor à vista e pode ser parcelado em 12 vezes no cartão de crédito com juros. Só que eu vou dar um outro bônus. Se você fizer a inscrição até segunda-feira, você vai ter um bônus de R$200. Esse valor aqui não pagaria uma sessão. Entendeu? Uma sessão. É só você consultar no mercado. Eu investi R$3.000 numa mentoria. R$3.000. Você vai pagar R$197. E detalhe, nessa mentoria eu vou ensinar como você criar a metodologia. Não é o meu curso igual da mentoria, não é isso não. Mas eu vou ensinar como você criar essa metodologia, como você melhorar o seu produto e serviço e como divulgar isso nas redes sociais. Da forma correta, como eu já estou fazendo com alguns profissionais aqui. Então é isso, pessoal. Se a gente fosse colocar no papel, ó, cada sessão uma média de R$200. R$1.000 deveria ser esse valor da mentoria. Você tem arsenal de criativos que eu vou postando. Valor inestimável. Conteúdo direto comigo, contato direto comigo. Valor também inestimável, não tem preço para estimar isso. Contato direto você vai ter no WhatsApp. Se Deus permitir, daqui a algum tempo eu não vou mais conseguir fazer isso. Então, mas vocês são a primeira turma. Então vai dar 12 parcelas de R$19,90. Sabe o que isso equivale? Se eu pegar ali R$19,90 dividido por 30 dias no mês, dá 0,64 centavos por dia. O que, que você faz com 0,64 centavos. Então, só que é um valor que eu falo que é um valor imperdível. Eu não vou mais fazer esse valor. Vocês viram? Vai ser R$497. É um preço que deveria ser. Mas aqui eu estou fazendo por R$197 até segunda-feira. E além disso, a mentoria vai ser dia 11. Eu estou dando de garantia para você
fazer a primeira sessão. Se você não gostar, pede dinheiro de volta. Faz a primeira sessão. São 5. Faz a primeira sessão. Se você não gostar, não tem problema. Te dou dinheiro de volta. Isso aqui é para dar garantia de que eu estou fazendo vai ter qualidade. É assim que eu penso. Se você agora... Eu queria abordar as principais dúvidas que vocês colocaram na pesquisa. Como eu falo aqui, eu quero fazer uma entrega. E eu queria dar a resposta de 10 principais dúvidas. Eu vou postar isso aqui, inclusive, nas redes sociais, mas eu já queria colocar. Como aumentar o número de clientes? Primeiro, transformar os seus serviços em produtos com base nos desejos e problemas da sua audiência. Você tem que resolver apenas um problema já o suficiente. Esse é possível fazer tráfego nas redes sociais. É assim que você faz para aumentar o seu número de clientes. Como me tornar um profissional de sucesso? Investindo na sua carreira, ter um mentor. Parar de se comparar com os outros. Simples assim. Pensar em médio e longo prazo. Parar de ter aquela mania de achar que você vai ser rico, milionário e ter sucesso do dia para a noite. Não é assim. Se alguém souber disso, me avisa também. Tá bom? Aprender algo todos os dias. Colocar em prática o que aprendeu. E parar de ser perfeccionista demais. Você tem que ser perfeccionista, mas nem tanto. Tudo tem um limite. E aí vai fazer com que você seja um profissional de sucesso. Como fazer postagens objetivas e postar nas redes sociais? Lembra? Definir um conteúdo core. Uma live por semana, mínimo de 10 minutos. Identificar os desejos e problemas da sua audiência. Separar a live ou conteúdo gravado em 4 ou 5 tópicos. Fazer o recorte desse conteúdo. Criar um carrossel ou um IGTV. Essa é a sacada. Como vender? Criar um produto que solucione o problema da sua audiência. Criar estratégias para lançamento de produtos. Despertar a consciência do seu produto por meio de conteúdos. E fazer vídeo de lançamento. Você tem que ter um vídeo de lançamento. É assim que você vende. Tem que ter uma landing page. Não tem outro jeito. Como conseguir engajamento da minha audiência? Primeiro, não tenha foco em número de seguidores. Dar solução para os maiores desafios e problemas da sua audiência. É assim que você vai, aos poucos, ter engajamento. Essa daqui é boa. Tenho medo de gravar conteúdo. O que fazer? Ó céus, ó vida. Não tenha a síndrome do impostor. Que é aquela história, eu não sou bom disso, eu não sou bom daquilo. Pare de se comparar com os outros. Faça um roteiro, escreva o que você vai falar. Se tem medo, utilize o teleprompter. Não tenha vergonha. E se está com bug, vai com bug mesmo. Essa é a forma de você não ter medo de gravar. Nunca fui bom com marketing digital. O que fazer? Esqueça o passado, olha para frente e coloca a mão na massa. Simples assim. Esteja disposto a querer aprender. Tudo na vida é um processo. E quanto mais difícil for, melhor. Porque poucas pessoas fazem. Eu parto desse princípio. Tenho dificuldades para vender as minhas aulas e produtos. O que fazer? Transforme os seus produtos em um mapa. Eu não fiz um mapa aqui para vocês? Com etapas definidas? Explique o porquê as pessoas precisam comprar os seus produtos. E a última pergunta, como ganhar dinheiro e ter independência financeira? Para você ganhar, você tem que ter a estratégia do montinho e montão. Eu tenho que investir um pouquinho para ganhar mais. Investe um pouquinho para ganhar mais. É assim que funciona. Investir na sua carreira e parar de achar que tudo deve ser de graça. Nem tudo que é de graça, ou de graça, o conteúdo de graça, até como estratégia de marketing, eu estou sendo verdadeiro aqui com vocês. Ele desperta consciência, que é a minha proposta aqui com vocês hoje. É despertar consciência. Despertei consciência, vamos para o próximo nível, que é colocar em prática tudo aquilo que você já está conscientizado em ação. É assim que funciona. Seja empreendedor. Pare de achar que vai ficar rico da noite para o dia, ou do dia para a noite, com digital. Tudo é um processo. Depende, vai aos poucos, tudo devagar. E tenha um mentor, independente se é comigo ou com outra pessoa. Só para vocês terem ideia como isso tudo eu estou falando que é verdade, eu queria aqui mostrar para vocês, abrir minha planilha,
quanto que eu já investi na minha vida. Desde janeiro de 2001 até agora, abril, final de abril. Última que eu fiz, ó, a mentoria Leandro Aguiari, 3 mil. De curso de marketing, eu gastei 12 mil. Fora mestrado, doutorados e pós-graduações e graduações. Então, colocando no papel, a gente está falando de mais de 251 mil reais. Esse é o valor que eu vou entregar para você no sentido de conhecimento. Entenderam? Então, para a gente fechar, vou deixar muito claro que a vida ela muda na proporção da sua coragem. É assim que funciona. Só quem é corajoso agora vai mudar. Entendeu? E eu queria muito estar com você nessa jornada para dar esse passo. Só relembrando aqui os valores. O valor é de 397. Só que esse 397 vai ser do dia 4 de maio até o dia 10. Então, se você parcela no cartão, se você tiver oportunidade, será um prazer ser o seu mentor. Até segunda-feira, agora, ou faz agora, acabando, R$ 197. E eu falo que a decisão é sua. Se você decidir em fazer a mentoria, vou ficar muito contente, será um prazer ajudar você na sua jornada. Se você acha que não está pronto, eu vou entender da mesma forma. Eu falo que não é para você ficar desesperado e ter que fazer empréstimo. Eu não gosto disso. Tem gente que fala isso, mas eu acho errado. Entendeu? Só se você estiver preparado, vai e faça. Se você quer toda essa estratégia de ter um bom carro, combustível, uma estrada, um GPS, eu falo que esse é o caminho. E o meu GPS é a mentoria Quero Aprender a Vender. E agora eu prometo que é o último item, que dentro do site o Quero Aprender a Vender, ele já está disponível, inclusive. Você consegue agora acessar. E eu até sugiro que você veja como modelo de carta de venda. Então, este é o modelo da minha carta de venda, onde eu coloquei ali o headline, o vídeo de apresentação, os principais problemas, né? Problemas e respostas. Então, perceba que para cada problema, serviços que não são mensurados, eu criei ali o produto, a falta de clareza, que é a narrativa. Tem pessoas que acham que só precisa ter um canal de comunicação, por isso que eu falei da landing page. Alguns acreditam que não precisa de planejamento, então vai ter um tópico de planejamento. E pessoas que acreditam que não estão preparados para gravar conteúdo, por isso que eu fiz a parte de criativos. Tem aqui a minha apresentação da minha formação acadêmica, todas as etapas estão aqui. O que vai ter em metodologia, narrativa, planejamento, criativos. Para quem é esse projeto? Para quem possui dúvida para criar os seus produtos, pessoas com conhecimento, sem conhecimento em postagens e conteúdos nas redes sociais, ou pessoas que buscam empreendedorismo digital, tanto no modelo 100% híbrido, 100% digital ou híbrido. E para quem não é, pessoas e empresas com experiência em lançamento de produtos. Se você tem experiência em lançamento de produtos, produto não é para você. Pessoas que não estão dispostas a criar suas landing pages ou conteúdos nas redes sociais. Esqueça, também não é para você. Ou se você é um especialista em marketing. Aqui tem o botão reforçando que todas as sessões serão gravadas, vocês terão material de apoio, 5 anos de acesso, atendimento humanizado comigo, não é máquina, mentoria virtual em grupo e certificado de 40 horas será emitido esse certificado. Reforçando que você tem direito à primeira sessão. Devolva o seu dinheiro após esse período, caso você não queira. E esse é o valor, R$197 até segunda-feira, ou R$19,90 com juros. Tenho aqui alguns depoimentos, que é o que eu quero fechar o treinamento. Queria agradecer imensamente, e para fechar, passar 2 depoimentos de pessoas que são minhas referências de profissionais, e que eu tenho o prazer de falar que são meus sócios, de que eu estou fazendo um trabalho com eles. Primeiro é o professor Dr. Mauro Ghiselini.
que muita gente conhece no Brasil, que está fora do país. E segundo, é o professor Marcelo Capella, que inclusive eu mostrei para vocês como case, que é o nosso fechamento desse treinamento. Se você não fez a sua inscrição para você ter o certificado de participação deste evento, eu vou emitir um certificado de 3 horas de treinamento em marketing digital. Faça sua inscrição no Telegram, que lá no Telegram eu vou deixar um link para você fazer uma pesquisa deste treinamento, que é muito importante para mim, e vai ter acesso ao certificado de participação. E também eu vou deixar, mais uma vez, quero aprender a vender. Muito fácil. Digita lá que você consegue já fazer sua inscrição agora. E eu vou fazer questão de cada pessoa que vai fazer a inscrição, eu vou mandar uma mensagem nominal pessoal de agradecimento. Forte abraço e assista agora. Depoimentos muito rápidos para a gente encerrar. Fiquem com Deus. Forte abraço a todos. Olá, amigos. Você que é personal trainer, professor de aulas coletivas, está querendo alavancar a sua carreira, você sabe que além da fisiologia biomecânica, nós precisamos de outras ferramentas. E uma delas é o marketing digital. Eu sou o professor Dr. Mauro Ghiselini e eu estou em parceria com o professor Dr. Paulo Amaral, criando, com a ajuda dele, um novo produto. E realmente eu conheço muito de pedagogia do movimento, mas estratégias de marketing digital realmente não é a minha pegada. Portanto, eu fui buscar ajuda de alguém que está no mercado, que tem excelentes alternativas, procedimentos, processos, toda essa linha de pensamento voltado para o marketing digital. Então, conheço o professor Dr. Paulo Amaral, seguramente ele poderá ajudá-lo a descobrir esses caminhos da venda do seu produto. Eu posso ajudá-lo a construir o seu produto, mas vender é com o professor Paulo Amaral. Vamos nessa pegada. Veja o que ele tem a oferecer. Olá pessoal, tudo bem? Sou o professor Marcelo Capella e eu estou aqui para dar um depoimento hoje sobre o professor Dr. Paulo Amaral. Na nossa carreira, a gente tem que tomar decisões, às vezes, que são importantes. Quem vai te ajudar? Quem vai te orientar? Quem é o seu mentor? Quem pode ajudar você a continuar crescendo, né? E foi através do Dr. Paulo, que hoje é meu amigo, parceiro e sócio, que eu descobri uma maneira diferente de fazer com que minha carreira decolasse ainda mais. E graças a Deus eu encontrei ele nesse caminho. Hoje ele cuida das redes sociais, cuida de publicações, cuida de mentoria, faz um trabalho muito abrangente comigo, o que tem gerado grandes resultados. Então você, se está pretendendo alavancar sua carreira, um dos principais nomes que eu posso indicar para vocês hoje na educação física é o nome do Dr. Paulo Amaral. É uma pessoa assim, de extrema confiança, extrema competência e um grande amigo. Vão em frente com ele que vocês vão se dar bem como eu estou me dando. Beijo a todos. Os.